Bom dia. Hoje, 13 de julho de 2020, reúne-se nesse momento as comissões de direitos humanos, sociais e de defesa do consumidor, conjuntamente com a comissão mista de participação popular presidida pela vereadora Lisa Prado. Nós agradecemos aqui as presenças já conosco, doutor Luiz Vinícius, vereador Amado Júnior, doutor Wagner, defensor público, muito obrigado por ter atendido o nosso convite, muito obrigado. Vereador Leandro Neves, doutor Higino, aqui representando também a Pastoral da Terra, vereador professor Edilson, vereador Marcelo Cunha também presente conosco, doutor Wenderson, advogado do vereador Pastor Átila. Meus caros, qual o objetivo desta nossa reunião conjunta? A Comissão de Direitos Humanos e Defesa do Consumidor, presidida por minha pessoa, e a Comissão Mista de Participação Popular, presidida pela vereadora Lisa, ela se deu em razão de algumas reclamações e ou denúncias que nós recebemos sobre a interrupção ou corte de energia nesse tempo de crise, de pandemia. Já não bastasse todo o sofrimento que estamos vivenciando, umas famílias mais do que as outras, e cortar a energia num tempo como esse, eu diria que não é nem humano falar sobre isso. Então, nossa comissão ela foi provocada para que fizéssemos essa reunião, juntamente com a comissão da vereadora Lisa Prado. Recebemos também, por parte do doutor Higino e do doutor Luiz Vinícius, demandas nesse sentido. Então, espero que a gente possa, ao longo aqui dessa nossa conversa, deste debate, chegarmos a um consenso e minimizar os prejuízos que essas famílias vêm sofrendo durante o período de pandemia. Acaba de entrar aí também o vereador Valquir do Amaral. Bom dia, Valquir, seja bem-vindo à nossa reunião. Então, enquanto outros convidados ingressam aqui na nossa reunião de forma remota, nós estamos aqui falando do plenário municipal Homero Santos. Eu estou sem máscara, devido estar aqui sozinho, ao meu lado aqui não tem ninguém, então não há perigo, as precauções estão sendo observadas. Eu quero, nesse instante, passar a palavra para a presidente da Comissão Mista de Participação Popular, para que faça as suas considerações iniciais, vereadora Lisa Prado. Bom dia a todos. Nós queremos agradecer a todos vocês, aos senhores vereadores, a todas as pessoas que estão nos acompanhando neste momento. Nós sabemos que houve aí uma resolução normativa da ANEEL quando fala do corte de energia em tempos de pandemia, em tempos de crise, e estamos bastante preocupados com essa questão, porque nós sabemos da dificuldade do nosso povo, do sofrimento que é, e ainda por cima com problemas básicos de energia. Estou solicitando aqui que a voz está saindo aqui, mas estou sozinha mesmo, né? Então, a gente percebe que esse debate ele é muito importante para que nós possamos, juntamente com a comissão que preside aqui, Adriano Zag, tirar alguns encaminhamentos. Então, eu quero agradecer ao defensor, que vamos precisar muito da participação dele. O Higino teve também uma demanda. Nós temos o doutor Breno, que já está chegando também no debate. Aos senhores vereadores, todos que estão aqui, o Leandro, o Amado, o Valquir, o Edilson, o Marcelo Cunha, nós queremos agradecer a todos, a Mato está entrando também, a participação, e eu espero que a gente possa apresentar requerimentos no sentido de pedir à ANEEL que possa ampliar porque esse prazo e discutir com a CEMIG o porquê que está cortando energia, alguns, principalmente dos mais vulneráveis, que tem problema de risco e perigo, algumas ligações clandestinas. Então, que ponha uma ligação segura para que essas pessoas possam ter o mínimo. Então, eu creio que a nossa Comissão de Participação Popular, como a Comissão de Direitos Humanos e Defesa do Consumidor, discutir aí o corte de energia em tempos de pandemia, em tempos de crise,
é fundamental. Nós fomos aí provocados e eu tenho certeza que todos que aqui estão, assessor do pastor Átila também presente, tem um outro também, o Luiz Vinícius presente também. Eu queria dizer que é muito importante o nosso debate, no sentido que a gente possa colaborar com a nossa cidade e que a gente já possa trabalhar de forma proativa, pedindo até a prorrogação desse prazo. Vamos ouvir primeiro, né, vereador Adriano? Eu passar para o Adriano já passar a palavra para os nossos convidados, e depois a gente abre para os senhores vereadores e todos os participantes. Muito obrigado, Lisa. Até os nossos convidados chegarem, porque ainda falta o doutor Breno Lintz, é importante que ele ouça todos os convidados para essa nossa reunião. E eu vi aqui o Marcos Paulo, que é o representante da CEMIG. É o Marcos Paulo. Desculpa, Marcos. Mas ele, cadê ele? Só que ele... Não, ele saiu de novo. Bom dia a todos. Não, estou aqui. Ô, Marcos Paulo. Aqui. Libera seu vídeo. Libera seu vídeo para nós. Muito bom dia a todos. Bom dia, Marcos. Obrigado, viu, Marcos? Não, tranquilo. Estou aqui participando junto com alguns colegas da área técnica. Qualquer necessidade, a gente vai, como diz, participando aqui. Obrigado, Marcos. Então, enquanto a gente aguarda o doutor Breno, eu quero passar a palavra aí para os vereadores que estão participando conosco para fazer uma saudação inicial, começando aí pelo Amado. Libera o áudio, Amado. Bom dia a todos, né? Bom dia, Adriano, presidente da comissão, a vereadora Lisa Prado também. Bom dia a todos os convidados aí, representantes da CEMIG, o defensor público e demais vereadores. Bom, para mim é um prazer imenso estar participando de um tema tão relevante. E considerando principalmente esse momento crítico que estamos vivendo, né, de pandemia, um momento ímpar nas nossas vidas, e um momento muito complicado, onde vários direitos já são tolhidos devido aos decretos que apresentam aí via prefeitura, ou via Estado, ou via governo federal. Então, a importância da gente estar discutindo principalmente um tema tão importante que é a questão da energia elétrica, né? Porque é uma questão ímpar nas residências, nas pessoas, no dia a dia, e sem energia fica muito difícil. Já tem o fator complicante aí, principalmente as pessoas de baixa renda, né? Que já tem dificuldade aí. E aí, sem energia, então, piora mais ainda a situação. Então, é muito bom estar participando aí com vocês. Obrigado. Obrigado, vereador Amado. Com a palavra, vereador Leandro Neves. Bom dia, presidentes dessas comissões, vereador Adriano Zago, presidente da Comissão de Direitos Humanos, Sociais e do Consumidor. E bom dia, vereadora Lisa Prado, presidente da Comissão Mista de Participação Popular e Legislativa, da qual eu sou o membro dessa comissão. Parabenizo vocês desde o início, né, dessa reunião, pela iniciativa. Hoje nós, devido à pandemia, nós não temos muito acesso, muito contato. Na verdade, vou corrigir, nós não temos muito contato com a população, com as instituições, mas o acesso nos é permitido através das redes sociais. Então, parabéns pela iniciativa, esses aplicativos de reuniões, eles estão ajudando com que o nosso trabalho seja mais eficiente, mais eficaz. Quero cumprimentar também de forma muito especial os convidados que vão participar dessa reunião, o Dr. Wagner Ramos Diniz, defensor público. Muito obrigado por estar conosco, compartilhando essa responsabilidade e dessas decisões. Dr. Egino Marcos, advogado da Pastoral da Terra, é bom tê-lo aqui também para trazer informações. E o próprio Marcos Paulo, representante da CEMIG, juntamente com os seus colegas do setor técnico, já se apresentou e já se manifestou aqui na reunião. Desde já, me coloco à disposição para servir, para acrescentar, para somar em prol dessa iniciativa, e assim como o vereador Amado Júnior disse, a energia elétrica, ela é fundamental e essencial nas nossas vidas.
Então, me coloco à disposição para juntos encontrarmos as melhores alternativas em prol do nosso povo de Uberlândia. Obrigado, presidente Adriano. Devolvo a palavra. Muito obrigado, vereador Leandro Neves. Vereador Marcelo Cunha. Bom dia, Adriano. Bom dia, Lisa. Bom dia aos nossos colegas vereadores que estão participando, a todos aqui que estão aí também participando dessa importantíssima reunião virtual. Parabenizar a comissão aí pela iniciativa. É muito importante nós estarmos discutindo um assunto tão relevante, que trata-se de um bem essencial, que é a energia elétrica, mas nós temos aqui realmente que discutirmos para buscar soluções para que as pessoas não fiquem aí sem esse bem precioso, que é a energia elétrica, sempre também prezando a segurança, né? Nós precisamos achar formas para que as pessoas também tenham acesso à energia com segurança. Nós tivemos recentemente, semana passada, no assentamento Manduço, um problema muito sério, né, que a CEMIG foi lá para cortar energia e deu um tumulto, né, que colocou até em risco a vida das pessoas que lá se encontravam. Então, nós precisamos realmente aqui discutir e buscarmos soluções, né, para evitar que situações como essas também aconteçam. Então, mais uma vez, eu parabenizo a comissão pela iniciativa e que nós possamos aqui sairmos com objetivos traçados de levar energia com segurança para as pessoas. Devolvo a palavra e agradeço aí a oportunidade de estar participando. Muito obrigado ao vereador Marcelo Cunha. Passamos agora a palavra ao vereador Pastor Átila. Bom dia a todos os nossos amigos, colegas. Quero cumprimentá-los a todos, presidente da Comissão de Direitos Humanos, a pessoa do nosso querido e amigo vereador Adriano Zago, que teve uma belíssima iniciativa, convidando personalidades importantes para que sejamos, nesta manhã, juntos, compartilhando, debatendo e conversando acerca de temas tão importantes como é o tema que vai ser abordado. Quero cumprimentar também o doutor Breno Lins, nosso amigo promotor de justiça, doutor Wagner Ramos, defensor público, doutor Egino Marcos, e também o Marcos Paulo. A esperança e o desejo é que essa reunião seja de grande relevo e traga importantes esclarecimentos para que nós possamos juntos trabalhar em prol de toda a nossa sociedade. Agradeço o tempo e volto a palavra, senhor presidente. Muito obrigado ao vereador Pastor Átila pela sua participação. Com a palavra, vereador Valquíria Amaral. Bom dia, Adriano. Bom dia, nobres vereadores, vereador que está presente, população que nos acompanha, autoridades. É uma reunião nesse patamar, nesse know-how, com certeza vai trazer muito, vai agregar muito. Porque o que menos tem se levado em consideração nesses últimos tempos, principalmente nesse período de pandemia, são os direitos humanos, né? Então, eu vejo que será de extrema relevância e de muita importância. E aqui estamos para somar. Vamos falar menos e vamos chegar ao ponto de equilíbrio que, de fato, nós almejamos com essa reunião. Desejo a todos um bom dia e, com a graça de Deus, teremos uma excelente segunda-feira. Devo a palavra, Adriano. Muito obrigado, vereador Valquir. Com a palavra, vereador professor Edilson. Bom dia, colegas vereadores, meu amigo Adriano Zago, vereadora Lisa, todos os convidados que cumprimento em nome do Gino, né, que foi inclusive estudante, chegou a passar um tempo sob minha orientação. Quero cumprimentar a todos e fazer dois registros iniciais. O primeiro deles, que a Câmara Municipal de Uberlândia, aos poucos, vai quebrando resistência para que sejam feitas reuniões das comissões, e eu espero que em breve audiências públicas, por via remota. Nós não podemos continuar sem esses recursos. O vereador Leandro já realizou reuniões da comissão que preside de Educação, Cultura e Ciência, e agora temos essa feliz iniciativa dessas duas comissões. O outro registro, Adriano, é que, após as falas dos convidados, eu gostaria de fazer uma intervenção, trazendo para o âmbito dessa atividade duas reflexões
que dizem respeito exatamente a direitos sociais e ao senso de justiça. Então é isso, espero que a atividade seja profícua, estamos aqui na expectativa. Devolvo a palavra, Adriano. Muito obrigado, vereador professor Edilson. Agora são 9h18, então nós vamos iniciar aqui, para até em respeito àqueles que cumpriram aí com o horário, e nós vamos ter a seguinte dinâmica. Nós passaremos a palavra para os nossos convidados, em que terão aí 10 minutos iniciais para fazer as suas considerações, podendo voltar aí numa segunda rodada para fazer outras intervenções. Enquanto isso, a gente vai aguardando o Dr. Brenner, ele já entrou em contato conosco aqui pelo Zap, diz que está chegando na sede do Ministério Público para poder participar conosco. Então, eu gostaria, inicialmente, passar a palavra ao Dr. Higino, representante da Pastoral da Terra, para que fizesse as suas considerações. Adriano, só um minutinho, só queria cumprimentar aqui o Conselho Municipal de Direitos da Mulher. Nós estamos aqui com algumas participantes, tá a Amanda, tá a Vera, e agradecer o Idaíra, o Timóteo e outras pessoas que estão entrando também para participar desse debate. Obrigado, Lisa, muito bem lembrado. Seja bem-vinda, Amanda, a Vera, muito bom a participação. Quero aqui endossar as palavras do professor Edilson e, com todo respeito a esta casa de leis, aos colegas vereadores, as comissões permanentes dessa casa têm um papel fundamental na construção de políticas públicas, a exemplo dos conselhos municipais. Eu vejo que esse momento é muito oportuno para que nós mudemos o formato de tudo isso. Eu acho que essas reuniões remotas, elas permitem a participação, as pessoas não precisam despender muito do seu tempo para estarem presentes. Então, assim, a gente tem que aproveitar esse momento, né? Ao invés de ficarmos murmurando sobre tudo isso que está acontecendo, é abrir o espaço, né? Porque hoje a tecnologia nos permite isso. Isso aqui está sendo gravado, vai ficar registrado nos anais da casa. Então, assim, é muito importante essa nossa participação. E agradeço aí a todos que já adentraram aí a nossa reunião. Ao Fernando Vital, que está aqui, estou vendo, aos assessores aqui dos nossos vereadores, o Gledson Rocha, o senhor Idair, Francis Lani e outros que a gente vai falando aqui no decorrer da nossa reunião. Então, passamos aí a palavra ao doutor Higino. Obrigado, Adriano. Quero dar bom dia a todos os participantes. Agradecer a Lisa Prado, ao próprio Adriano, que me convidaram. Não sei se o doutor Breno chegou, mas o doutor Breno tem tido um papel muito importante aí no que se diz a luta pela regularização fundiária na cidade. Comentar o doutor Wagner, o doutor Paulo, os vereadores que estão participando. O Berlândia, assim como o mundo inteiro, está passando um momento muito difícil. Nós estamos de quarentena, mas um pé em casa e um pé nas comunidades. Porque, por conta do nosso trabalho na defesa do sem teto, do sem terra, a gente vê que as pessoas estão precisando, estão até passando fome, a gente não conseguiu se afastar totalmente das comunidades. Então, a pandemia, ela pegou com força em Uberlândia, e eu acredito que muitos de vocês também estão acompanhando, tem gente que não tem o que comer. E quando a gente vê desligar uma rede de energia elétrica, a gente tem mais consciência de que existem dois tipos de ser humano. O ser humano de primeira categoria e o de segunda categoria. Que assim parece que a sociedade brasileira encara, entende as pessoas que moram em ocupações. E todos nós estamos aqui na reunião hoje, dormimos bem, dormimos confortavelmente, tomamos café da manhã, tomamos um banho, usamos banheiro, e a gente consegue participar de uma reunião com mais tranquilidade. As pessoas que estão morando em ocupações, elas estão há 5, 6, 7, 10 anos sem água regular, sem energia regular, sem esgoto. Então, existem pessoas que estão com muita dificuldade, quase que impossibilitadas de cumprir as orientações da OMS, que é ficar em casa, porque elas não têm casa. Então, eu quero aproveitar essa reunião, que eu julgo muito importante,
para contar um pouco quem são as famílias, onde estão as famílias que estão em áreas de ocupação e que estão com água e energia irregular. É, nós temos 5 grandes ocupações, uma delas é o Glória, eu deixo para falar mais no final, é, e temos outras 4 que são as maiores, que é a do Maná, Santa Clara, Fidel Castro e Irmã Dulce. Além disso, nós temos ainda em torno de 40 ocupações pequenas, com 30, 40, 50 famílias, e ainda tem os loteamentos irregulares. Nós, da Pastoral, estimamos que são em torno de 7 mil famílias, no mínimo, 7 mil a 10 mil famílias, que vivem em áreas irregulares. E são áreas irregulares já consolidadas. Todas essas que eu falei tiveram ocupações antes de 2012. E não está difícil regularizar. Então, existe, na verdade, uma falta de respeito, não é de hoje, né? Se cada uma dessas famílias estivesse pagando R$50 por mês durante 10 anos, 8 anos, eu tenho certeza que o valor daria para poder cobrir todos os tipos de despesa. Mas existe uma certa hipocrisia que ela é descarada. Todo mundo sabe que lá é gato, finge que não é gato e de vez em quando vai lá e acusa as pessoas de crime. Então, como é que é a história do Maná? Rapidamente, Maná é uma ocupação de 2012, 2/3 daquela área já foi desapropriada, o governo do Gilmar Machado desapropriou e falta 1/3 que o Breno está ajudando a negociar com o dono da Coca-Cola, porque a propriedade é do dono da Coca, não tem liminar de reintegração de posse, então de modo está consolidado. A prefeitura, como já está desapropriado, já poderia ter mandado o Demar ligar água, a CEMIG já poderia ter ligado energia igual ligou no Glória, mas estão as pessoas lá de forma muito precária ainda. Santa Clara, a ocupação também é de 2012, consolidado, quase todas as casas de alvenaria, não tem liminar de reintegração de posse, a prefeitura já poderia ter desapropriado a R$1 o metro quadrado e ajudado a resolver. Então, lá, água e energia irregular. Fidel Castro, é uma área que é da CCO, uma empresa que todo mundo sabe, deu golpe na classe média, vendeu, ainda no campo da moradia ainda, vendeu caro, não conseguiu entregar, quebrou, deve milhões de reais para o INSS, e as famílias estão lá também desde 2012, acho que é 2015, mesmo assim já faz muito tempo, as casas também já estão consolidadas, energia irregular. Irmão Dulce, 700 famílias, ocupação também de antes de 2012, a propriedade já é de uma imobiliária que promoveu o loteamento irregular, o proprietário morreu, deixou abandonado, lá inclusive é caso de uso capião, está fácil resolver e foi lá que a CEMIG tentou e desligou parte da energia elétrica. Além disso, você tem no Morada Nova, umas 1000 famílias que moram de forma irregular. E lá tem o poste de energia na frente, é só ligar o padrão, a gente não consegue, as pessoas não conseguem ter acesso à energia regular. E como eu falei, são 30 ou 40 ocupações em áreas da prefeitura, absolutamente possível de legalizar, que a lei de regularização fundiária federal e municipal podem regularizar, e estão lá abandonadas. Além disso, tem os loteamentos irregulares, chácaras de 1000 metros, todo mundo viu aí a Operação Terra Prometida, prenderam os loteadores. Então, existe do lado as vítimas que compraram o lote, existe do outro lado os criminosos, e são lugares também que já estão consolidados, muitos deles, que estão sem energia elétrica. Então, o que nós sugerimos para os vereadores, que são autoridades constituídas, têm influência na cidade? Primeiro, entender, né, fazer valer o que está na Constituição, todos são iguais, e para quem é cristão, nós somos irmãos. Às vezes, eu tenho dificuldade de entender, mas estou acostumado com isso. Como é que a gente aceita que tem pessoas em Uberlândia que estão passando fome, que não tem banheiro e não tem água? Como é que isso não pode ser prioridade? Como é que isso não pode ser prioridade? Como é que a gente dorme sabendo que estão desligaram a energia elétrica esses dias e quando não desligam, o fio cai, o fio quebra, arrebenta? E quem precisa fazer uma inalação não consegue. Quem precisa guardar uma carne, gelar uma água, não consegue. Eu penso que se nós somos verdadeiramente cristãos e acreditamos que no país que nós somos iguais, nós precisamos tratar isso com muito mais responsabilidade e não ser só uma questão pontual. Não é que desligar a energia. As pessoas estão morando num lugar que não tem asfalto, não tem água, não tem esgoto. Nós precisamos resolver, incluir. E não estão lá porque são vagabundos. A história do Brasil sempre apontou... Explica... Né? São capitanias hereditárias, escravidão. Tem muita gente que não teve oportunidade, não tem oportunidade. Aluguel está muito caro. Então, nós precisamos enxergar a cidade como um todo. E eu penso que talvez fosse o caso discutir, inclusive,
energia gratuita para parte da população brasileira. Não é que tem que ser gato, tem que ter energia, você tem que ir lá e liga. Eu lembro, e já terminando, que tem mais gente para falar, o Frei Rodrigo me convidou para ir na África do Sul para discutir os impactos da mineração, nós fomos para discutir isso. Mas eu tive uma reunião num sindicato lá, acho que foi até em Soweto, lá onde nasceu o Mandela. A discussão era justamente ligações irregulares e o governo querendo regularizar. O povo não aceitava regularizar porque não queria pagar energia. Entende que energia é um direito natural. E aqui é o contrário. Nosso povo quer pagar, nosso povo quer legalizar e o governo permite o gato e não liga. Eu acho que nós precisamos pensar numa alternativa de ligar a energia elétrica. Agora, você vê como é que a coisa é complicada. Mesmo pagando no Glória, que foi uma luta de vários anos, a CEMIG já colocou os postes, o povo de parte já está pagando energia elétrica, mas algumas pessoas não conseguem comprar o padrão porque o padrão é caro, até hoje está irregular. Aí você vê a hipocrisia de todo mundo. Pode-se deixar o gato antigo, até hoje tem gato antigo lá, com os postes caindo, com risco de alguém morrer, e não se pode desligar tudo e ligar o gato individual nas casas que não tem. E além disso, no caso do Glória e dos outros lugares, o município tem um departamento de água. Tem um departamento de água e já podia ter ligado a água no Glória até hoje. Aí porque o prefeito não se comprometeu, não liga a água. Então, o que a gente clama, e já vou devolver a palavra para o Adriano, é que a gente começa a encarar a sociedade brasileira e Uberlândia como uma irmandade, que não tem ninguém melhor que o outro, não é porque a pessoa fez faculdade ou porque tem uma origem de classe média ou de classe alta, que é diferente de quem está lá na periferia. E se nós somos todos iguais, água, energia, transporte, esgoto, ele é essencial. Não tem que ficar esperando, tem que fazer. Então, então além de manter o que tem, eu acho que nós precisamos criar mecanismos de autorizar a CEMIG ligar imediatamente a energia. Tem fundo para isso, até onde eu sei, os técnicos da CEMIG têm milhões de reais guardados para terminar com o gato, e a gente fica jogando para depois. Então, eu quero, nós vamos ficar até o final do debate, mas em princípio é isso, dizer que tem pelo menos 7 mil famílias que estão vivendo de forma irregular, que são seres humanos igual nós e clamam por consequências, por atividades, por iniciativas da Prefeitura, do Governo Estadual e do Governo Federal. Então, obrigado pelo espaço, vamos continuar aí o debate. Muito obrigado, doutor Higino. O senhor ainda tem alguns minutos, cumpriu o tempo. Se quiser falar algo com o doutor Breno, ele acaba de entrar. Eu quero agradecer aqui ao Breno por ter aceito o nosso convite, mesmo com a agenda cheia. Nós comunicamos com ele na sexta-feira e de pronto ele aceitou participar aqui conosco. Quer voltar a palavra para você, Gino? Quero. Então vou gastar uns dois minutos. Doutor Breno, primeiro, sei que tem sido uma honra conviver com o senhor nesse último ano, depois da Terra Prometida. Tem sido muito importante o seu trabalho aí de combate aos loteamentos irregulares e também o atendimento às famílias carentes. Eu explanei aqui, antes do senhor chegar, quais são as principais ocupações, da forma como eles estão consolidados e a necessidade das autoridades iniciarem a ligação de energia e água imediatamente. Mas faltou falar do residencial Douradinho. O residencial Douradinho já está em fase de regularização. Dona Elza, que é presidente da associação, e o Breno conhece, me ligou ontem. Lá tinha uma ligação de energia irregular, mas tinha um poste de energia da CEMIG ligado, eles redistribuíam. E aí alguém comprou o lote onde estava o poste, desligou e eles estão sem energia. Nós pensamos que energia e água são discussões que estão muito interligadas. A CEMIG, nós vamos precisar de decisões estaduais, mas para o efeito do DEMAI, eu acho que nós temos já... E água é tão importante, até mais importante do que a energia elétrica, nós precisamos criar mecanismos de pressão para o DEMAI ligar a água com a população de Uberlândia. Já tem até uma lei, me parece, que autoriza fazer alguns tipos de ligação em locais irregulares, mas que não foi efetivada. Então, tô muito satisfeito de que a Câmara percebeu o desligamento de energia no Irmanduce. Até ontem, parece que ainda tinha gente lá sem energia elétrica, mas eu penso que nós precisamos mais do que isso. Talvez audiências como essa, convidando as comunidades para participar, talvez fosse
uma série de audiências, poderia dar um pouquinho mais de noção para a gente, de quem são as famílias, de como é que as coisas estão, e pensar em alternativas. Eu acho que tem um decreto aí de calamidade no município, e parece, e até o vereador pediu me esclarecer, que o Fundo Municipal de Habitação, onde tinha acho que 10 milhões de reais, ele está sendo utilizado para combater a combate, e não tem um real gasto nas comunidades da periferia, para defender quem está lutando por moradia. Eu acho que existe aí uma incoerência, quase que um crime. Ele tira dinheiro da habitação e não investe nas comunidades da periferia. Quanto que esse dinheiro não seria suficiente para ligar pelo menos a água, no demais? Por que que se gasta do jeito que quer? Quer dizer, fazendo asfalto em cima de asfalto, fazendo viaduto, no momento onde o povo não está conseguindo beber água e tem energia elétrica. Então é isso. Assim, eu me preparei, eu achei que era 5 minutos, me preparei para apresentar o grosso da luta pela moradia e nossas necessidades, mas assim, nós temos informação de todas essas comunidades, conhecemos lideranças em todos esses lugares e sofremos junto com eles. Não é porque a gente consegue acordar, tomar um banho quente, tomar um café feito no fogão, que a gente consegue lavar as mãos direitinho, que a gente tem banheiro organizado, que a gente não sofre a dor do outro. O outro lá na periferia não está tendo banheiro direito, não tem água direito, não tem energia. E você imagina que a gente quer que o jovem da periferia não vá para a violência. O que que o jovem da periferia... Nem estudar está estudando. Não tem lazer. Aí depois que não, a gente é uma sociedade, a gente é só cadeia para o pobre, é só pancada. Então, as instituições elas estão interligadas. O acesso à energia, água, moradia, esgoto, é o básico para você começar a oferecer cultura, lazer, educação. Então, finge-se que em torno de 7 mil famílias não tem água e energia regular, mas em torno de 15% de Uberlândia vive em áreas irregulares, tipo Dom Almir, Prosperidade, que tem energia e água, mas também tem dificuldade com a internet, não consegue assistir a aula oferecida pelo Estado. Então, nós estamos numa situação que a gente finge que não está vendo, ou se vê, não sente a dor, e isso vai ter consequência, e tem muita consequência. Sofrimento das famílias, mas isso volta para a sociedade em torno de revolta, e talvez até é justificado. Então é isso, Adriano, obrigado de novo, estou te devolvendo a palavra. Obrigado, Gino. Nós passaremos a palavra agora para o Dr. Wagner, defensor público, para fazer as suas considerações. O áudio está travado aí, doutor. Bom dia, está ouvindo? Bom dia, vereador Adriano, vereadora Lisa, a qual cumprimento os demais vereadores presentes. Doutor Higino, que muito bem explanou as considerações iniciais a respeito desse grave problema que nós estamos vivendo hoje. Doutor Breno, promotor de justiça, qual tem minha admiração, e bom dia a todos. O que a Defensoria Pública, a posição da Defensoria Pública a respeito de toda essa situação que o cidadão carente está vivendo, é que há necessidade, nesses tempos de pandemia, termos quebrar o preconceito, né? Essa é a principal, acho que o principal motivo para ocorrer esses desligamentos é justamente o preconceito. Acho que a sociedade em geral pensa que quem vive nessas áreas de ocupações são pessoas vagabundas, malandras, então... O primeiro ponto a ser observado é a necessidade de quebrarmos o preconceito e o poder público ter prioridades nas políticas públicas para evitar esses tipos de situações. Porque nós temos certeza que ninguém está numa ocupação irregular, num assentamento, porque quer, mas sim porque não tem outra opção. Então, há necessidade do poder público ter prioridade, fazer investimentos, como o doutor Higino falou, fazer os investimentos necessários para regularização da questão de energia elétrica, de fornecimento de serviço de água, justamente para preservarmos o princípio da dignidade da pessoa humana. E essa pandemia que nós estamos vivendo hoje, sem dúvida, está servindo para a gente justamente reavaliar os nossos conceitos sobre toda essa situação em que a sociedade está vivendo, passando fome, né, precisa de bens essenciais, que é a energia elétrica e a água. Nós sabemos, né, que quanto a questões jurídicas, que a ANEEL prorrogou até 31 de julho, que não pode ser desligada a energia elétrica por inadimplemento,
E, mais do que isso, nessas áreas em que não há regularização de energia elétrica, nós temos que lançar esse debate. Eu, desde já, parabenizo a Comissão de Participação Popular, Comissão de Defesa do Consumidor, presidida pelo Dr. Adriano, para debater esse assunto que é de extrema importância para a sociedade de Uberlândia, de Minas e do Brasil, porque, como o Dr. Higino falou, se não tivermos os investimentos necessários para regularizar todas essas situações de bens essenciais, de serviço público que deve ser prestado nas comunidades carentes, nós estaremos produzindo aí futuros clientes do sistema carcerário. Então, há necessidade de darmos toda a estrutura necessária para essa população para evitarmos, né, esse tipo de problema. Então, a Defensoria Pública se solidariza com essa questão do fornecimento de energia elétrica e da necessidade de reavaliar esses cortes que estão sendo feitos nesses assentamentos. Então, nós temos que discutir. Eu parabenizo novamente a Câmara de Vereadores, esperamos aí uma sensibilidade maior e nós queremos ouvir também a CEMIG, né, o que ela tem a dizer sobre essa situação, por que que está ocorrendo isso, e é necessário, né, termos temperança nesses momentos de pandemia, justamente para darmos oportunidade para essas pessoas reinserir socialmente e garantirmos a prestação de serviço público adequado. Então, meus parabéns, espero ainda poder ouvir os argumentos da CEMIG, o que está acontecendo, para depois aí continuar no debate, para entendermos melhor essa situação, para encontrar uma solução conjunta com o poder público. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Wagner. Leve o nosso agradecimento ao doutor Cleiton, ao doutor Evaldo aí por nos atender. E a você também, muito obrigado. Então, nós vamos passar a palavra para o representante da CEMIG, o Marcos Paulo. Eu não estou vendo aqui o vídeo dele, a tela dele. Você está aí, Marcos Paulo? Marcos Paulo. Em tempo, eu quero agradecer a presença aqui do Luizão, do Morada Nova. Agradecer também o vereador Misak Lacerda, que daqui a pouco eu lhe passarei a palavra, Misak. No início, nós passamos aqui... Que raiva, senhor. Eu queria passar aos vereadores participantes. Também agradecer a Renata, a Raquel Tiberi, Odilon também está aqui conosco, Timóteo, assessor do vereador Pastor Átila, a Wilton, olha que bacana, gente, o Di Valmir está acompanhando. Você está dentro do ônibus, Di Valmir? Ah, é? Está no ônibus? Muito bom, isso aí, ó. Quando quer participar, participa. O doutor Fernando Vital está ali também. Cadê o Marcos Paulo, gente? Estou aqui, Adriano. Então vai lá, Marcos Paulo, palavra com você. Eu tenho alguns colegas da área técnica que poderiam, às vezes, esclarecer melhor. Tem o Francis Lane, acho que o Sérgio também está na reunião. Algum deles poderia falar, porque assim, a informação que eu recebi que os cortes foram realizados em virtude de condições técnicas. Havia condições inseguras lá no local onde estava provocando, desarmando toda a região. Assim, isso é uma. Eu estou falando de uma maneira geral, certo? Mas eles poderiam, às vezes, esclarecer melhor. Francis Lane, Sérgio, estão por aí? Bom dia a todos, meu nome é Sérgio Humberto, trabalho na área de manutenção aqui, na CEMIG. Bom dia a todos aí. O Sérgio tem que só desbloquear o vídeo dele, Sérgio. Eu estou sem vídeo, tá. Lisa. Bom dia. Tudo bem, Sérgio, bom dia. Tá, ok. É o seguinte, ouvi todos aí, né, acho que é válido, bastante válido. Né, mas assim, a gente tem uma certa limitação, né, nesses locais onde há invasão, que é a questão da proteção e o dimensionamento da rede, né? Nesse caso lá, né, foi necessário o desligamento porque estava com sobrecarga a rede existente lá, falta de segurança para a população lá mesmo, tá? Para evitar, né, tragédia como ocorreu no Glória algum tempo atrás.
Então, quando você vai, né, que é a situação lá, que a gente tem alguns gatos lá, né, que a conexão ela dá, dos fios, ela não fica perfeita, né, começa a partir os cabos, né, danificar os cabos existentes, não tem uma proteção geral, né, geralmente toda casa a gente coloca os disjuntores, né, nesse caso lá não tem proteção geral, então o curto-circuito ele começa e ele não é cessado, né, não existe uma proteção. Então isso causa uma insegurança a toda a população, né. Então estávamos com várias ocorrências na mesma semana lá devido a esses cabos um problema com os cabos, rompendo cabo lá e tudo. Então foi necessário esse desligamento para evitar, né, uma tragédia maior, né. A gente tem essa situação ocorrendo em vários bairros, como foi relatado pelo Higino, né, mas assim, a gente, somente nesse momento, apesar da ANEEL colocar, né, o corte, né, do consumidor que está sendo faturado, o corte por faturamento, mas a gente tem que evitar também esses desligamentos, né. Mas, e nesse caso, foi necessário, e algum, isso ocorre, né, isso ocorreu ali no perto do Morumbi também, um outro circuito também que teve problema, né. Então, quando tem problema de segurança, a gente tem que agir para evitar uma tragédia. Ok, todo mundo ouviu aí? Ok, Sérgio, estamos te ouvindo. Não, tá. Não, aí é só isso mesmo, né? Gostaria de agradecer aí a oportunidade. Obrigado, Sérgio. Marcos Paulo. Marcos Paulo? Sim. Quer passar para mais alguém da CEMIG? Você? Às vezes o Francislan, não sei se ele quer falar alguma coisa, porque o Francislan ele é da área técnica que trabalha com a liberação para atendimento a novos loteamentos. Às vezes ele quer trazer alguma orientação em virtude, como diz, do local, como diz, ainda ser totalmente irregular, alguma regra. Mas quer dizer, eu acho que basicamente é isso, se ele não fosse pronunciar. Ele falar também, Marcos Paulo, se ele pudesse, o Higino colocou que em frente tem um poste, se eu não me engano, ele falou no Morada Nova. Ele falou que tem 1.000 famílias lá, qual que é a posição também, sendo que tem um poste bem em frente, poderia evitar acidentes e ter uma energia segura pelo princípio da dignidade da pessoa humana, o que, que ele tem a falar da legislação? Bom dia a todos, meu nome é Francis Lane, trabalho na área de atendimento, né, Francis Lange, também está sem vídeo. Vocês estão me ouvindo agora? Estou sem vídeo. Vocês estão me ouvindo? Né, novamente, né, bom dia a todos. Bom, em relação a essa questão dos atendimentos, né, a essas áreas especiais aí que têm sido tratadas já, né, ao longo dos últimos anos, né, a CEMIG, eu particularmente, juntamente com o Sérgio e demais colegas, a gente vem trabalhando junto, né, ao Ministério Público, a polícia e a própria prefeitura na questão das tratativas em relação a esses locais. Em relação específica, né, desses locais aí que o Sérgio comentou, na verdade, como eu não estou na área operacional, né, para mim, assim, eu tô recebendo essas informações assim como vocês. O que eu tenho para falar do ponto de vista de atendimento novo, né, são as tratativas que a gente tem feito muito, né. Já tive algumas reuniões e audiências com o Dr. Breno, né, Dr. Fernando, a respeito do atendimento, onde a gente deixou claro, né, e eles também, a gente tem trabalhado muito em conjunto aí, aguardando as providências, né, porque a gente precisa de um parceiro muito importante nessa questão toda aí, é a Prefeitura Municipal, né, porque a CEMIG, para poder fazer algum tipo de atendimento, principalmente nesse local aí onde menciona, há um poste que poderia atender. Não, assim, tecnicamente não é bem assim, porque a gente, igual o Sérgio comentou, a gente tem que trazer uma situação de atendimento com qualidade e de segurança para as pessoas. Para que isso seja feito, eu preciso construir uma rede, e essa rede tem um custo. Para
esse custo ser avaliado, quem será o responsável por ele, nós precisamos de documentos. Aí onde a gente começa a esbarrar na questão, né, legal, está regularizado, não está. Né, existem alguns locais com já avançada discussão, né, em relação às associações, prefeitura, Ministério Público e CEMIG, e outras ainda que precisam avançar nessa questão. Né, do ponto de vista da CEMIG, né, para que a gente possa dar algum andamento, a gente precisa ter um mínimo de documentação necessária para poder justificar. Por quê? É, a gente também não pode ser omisso de dizer que toda a rede que eu vou fazer para uma regularização dessa, né, onde não haja o pagamento daquelas pessoas que estão no local, esse custo ele é diluído para toda a sociedade. Então, tem que haver uma parcimônia nessa implementação de custos, porque, na verdade, a CEMIG é muito criticada em relação à questão da sua tarifa, mas a quantidade de atendimentos que são colocados do ponto de vista social, né, eles trazem uma carga para a tarifa que é preciso ter documentos que justifiquem isso aí para no momento de um questionamento juntamente à ANEEL. E a ANEEL pressiona muito a CEMIG para que os atendimentos sejam feitos, né, com esses documentos que justifiquem aquele investimento que foi feito. Então, logo começado o período de pandemia, nós estivemos reunidos com o Dr. Breno, onde ele, né, me chamou juntamente com os colegas e nos reforçou essa questão, o pedido do desligamento, não, que não fizéssemos o desligamento, né, prontamente nós nos deixamos à disposição dele no Ministério Público, porém, como o Sérgio falou, situações onde a vida humana ela está em risco, essa aí não tem jeito, nós não podemos ser, né, omissos nessa questão de ver a situação lá e não proceder esse desligamento. Então, legalmente a gente precisa desse apoio, precisamos muito do apoio da prefeitura para poder, né, juntamente com o Ministério Público, identificar aí os documentos mínimos para poder proceder essas regularizações e tratar a questão, né, de quem quem vai participar desses investimentos ou não. As discussões têm avançado. Agora, para esses locais específicos aí, né, que foram tratados no começo, pelo colega que falou mais cedo aí de alguns locais, a gente não tem nenhum andamento ainda em tratativa com a Prefeitura e o Ministério Público junto à CEMIG. Quer conseguir, né? Muito obrigado, Francislaine. Marcos Paulo, quer complementar? Não, Adriana, é isso mesmo. Como diz, o pessoal já falou e, como diz, precisava de alguma coisa, a gente vai complementando. Vamos prosseguir bom dia. Aqui. Bom dia. Só um minuto. Okay. Quem está falando bom dia? É Ricardo da CEMIG. Ô, Ricardo. Posso complementar um pouco, por favor? Claro, perfeitamente. Bom dia a todos. Eu trabalho em Belo Horizonte, eu trabalho especificamente na área de sustentabilidade da CEMIG. A gente trabalha com essas questões de regularizações, né, de comunidades. Em Uberlândia nós temos esses problemas aqui. Aí, né, e aqui em Belo Horizonte, eu acho que o pessoal deve ter ideia, que aqui é muito maior os problemas. E nós convivemos com essa situação. A gente, principalmente na nossa área, né, que sustentabilidade e relacionamento humano, a gente tem essa preocupação, viu, Gênio? Eu escutei bem o que você falou aí, em relação a essa a cidadania dessas pessoas, né, que são um problema muito grande, muito sério. Mas, por outro lado, nós vivemos a questão da legalidade do atendimento da energia. Eu quero deixar aqui bem claro que a CEMIG, ela nada mais é do que uma grande empreiteira da ANEEL. É assim que funciona a regulação. A gente trabalha de acordo com as regulamentações da ANEEL. A gente está sensibilizado a essas situações, mas nós temos que ter essa preocupação com a segurança das pessoas também. Foi dito aí o que aconteceu no Glória, acidente, né? A gente fica muito preocupado com isso, porque são redes sem qualidade, sem as pessoas constroem, sem os equipamentos, sem os materiais adequados, a altura irregular. E, além disso, isso causa um problema para o entorno, para quem vive em volta dessas comunidades, porque a rede ela fica desarmando,
risco de incêndio, transformador explodindo, e a gente fica nessa, o que, é que a gente faz, a gente precisa desligar, a gente precisa atender essas famílias também, mas essa CEMIG se vê amarrada porque a regulamentação da ANEEL mudou a partir de final de 2018, que solicitações até 2018 reconhecidas pelo poder público como de interesse social, a CEMIG poderia fazer o atendimento e jogar isso na tarifa, né, distribuir isso para todos os consumidores. A CEMIG ela fazia investimento, né, ela tinha um delay, um atraso para receber esse investimento que ela realizou, mas, de qualquer forma, ela podia fazer esse investimento desde que a prefeitura apresentasse sua documentação de regularização, de não ter impedimentos ambientais, né, nem impedimentos legais de justiça e tudo mais. Mas a partir de janeiro de 2019, a CEMIG não pode fazer isso. Não é porque ela não quer fazer, ela não pode fazer. Alguém tem que pagar por esse investimento, senão ela corre o risco de não receber nada desse investimento e ser punida por isso ainda. Então, que seja o poder público, que seja os próprios moradores que teriam que fazer esse investimento. Okay? O que aconteceu no Glória, como o Engenho já citou, a CEMIG gastou lá cerca de 7 milhões no Glória, tá? Isso que foi um atendimento anterior, 2018, 2.500, mais ou menos, para a instalação da rede, e mais de 5 milhões com projeto de eficiência energética, que seriam doações de sistema de aquecimento solar, que ela não consegue terminar de instalar em função da rede clandestina que ainda tem no local. As empresas não conseguem chegar, e além disso, tem cliente que, como ele não instalou o seu padrão, a CEMIG não pode doar um equipamento para quem não é cliente. Ele só passa a ser cliente a partir do momento que ele tem um padrão. Então, tem esses problemas, né? Estou me estendendo aqui, mas deixar claro que a CEMIG está sensível a essa situação, mas envolve muito a questão da segurança que nós temos que nos preocupar. Porque uma vida é muito maior do que uma falta de energia. E a gente tem que ter esse cuidado, né? Para não deixar a situação piorar muito, né? Aumentar muito essas situações sem regularização, sobre esse risco de acidente, mas também pensando no atendimento humano às pessoas, ok? Muito obrigado ao Ricardo. Eu acho que já está encaminhando aí, viu, doutor Breno? Uma solução para tal. Ministério Público, Prefeitura, afinal, você fala aí para nós. Queremos agradecer aqui também a presença do vereador Tunico, aqui conosco, vereador Eliomar Bozó, Isaac Lacerda, nós já falamos, pastor Átila, o Eric Souza, muito obrigado pela presença, aqui a Cláudia participando conosco, participação, quero dizer para vocês que a forma remota está tendo mais pessoas do que presencialmente, viu gente? Muito bom, muito bom. Seguindo aqui, doutor Breno, os nossos convidados já falaram, acho que o senhor pode falar aí agora. Adriano, está me ouvindo? Sim. Bom dia. Ok, bom dia a todos os participantes dessa reunião. E, sem dúvida nenhuma, tudo o que foi esclarecido aí realmente traduz numa realidade apenas de Uberlândia. Temos que esse problema não é tão fácil de resolver e acredito que não seria só boa vontade da CEMIG, da Prefeitura e do Ministério Público aqui em Uberlândia. Eu tenho conhecimento que há um acordo entre o Ministério Público e a CEMIG, e o Estado participou desse acordo, que é proibido fazer a ligação em local que não está regularizado. Isso significa que a maioria desses loteamentos que estão aqui em Uberlândia e essas ocupações não vão conseguir de imediato o atendimento necessário em relação à energia elétrica.
O que, que eu penso sobre isso? Primeira coisa, o Estado deveria pensar, refletir e mudar a política de atendimento ao cidadão. Por que, que eu penso assim? Eu acredito que essa proibição de ligação em loteamento irregular ou ocupação ainda não regularizada se deu em virtude de que poderia se imaginar que o fornecimento de energia seria uma forma de incentivar aquelas pessoas a ficarem no local. O que é muito simples, Adriano. Se a CEMIG viesse e instalasse a energia elétrica em determinado local e posteriormente tivesse uma reintegração de posse ou fosse dado como impossível a regularização, ela poderia ir lá e retirar a energia. Eu penso assim, então, que nós deveríamos buscar no Estado e na direção de Belo Horizonte em relação à CEMIG e administração do Ministério Público, uma forma de fornecer energia, cobrar pelo serviço e, caso não seja um local regularizável, a CEMIG retiraria essa energia. Porque você veja bem uma coisa. Vou dar o exemplo da comunidade do Douradinho. Adriano, eles estão lá há 30 anos. Saiu uma lei agora, em 2017, que é obrigatória a regularização deles. Essa lei tem tanta discussão, Adriano, no sentido de que é permitido de qualquer forma que até laje em favela é regularizável. Então, já que saiu uma lei dessas, nós não podemos imaginar que ainda haja outras restrições para que a energia seja colocada de uma forma segura. Aí eles colocam o gato, ou eles colocam um transformador mais possante para distribuir entre várias pessoas. Tudo de uma forma errada. O Estado sabe disso, o Ministério Público sabe disso, a CEMIG sabe disso e não tenta mudar o protocolo. Não que seja a responsabilidade da CEMIG. Tem que ter o aval do Estado e o Ministério Público tem que participar. De uma forma mais próxima da comunidade para ver essas necessidades colocadas pelo doutor Higino. A população não pode viver sem energia. A população não pode viver sem água. Sem dúvida nenhuma que teríamos que criar uma situação aí de atendimento à população carente e que não fosse para ela tão pesado como o é. E eu imagino que nós poderíamos, sim, estabelecer um valor menor para a população carente. Era só retirar o ICMS e outros desdobramentos que nós temos e colocar ela a preço de custo para ocupações onde sabemos que são pessoas necessitadas, comunidades de pessoas carentes e assim por diante. Então, dá para fazer uma flexibilização, abaixando o custo para essas pessoas e abaixando o custo de uma forma em que o serviço da CEMIG seja compensado, remunerado. Nós temos que tirar o imposto, que é altíssimo, altíssimo. Então, eu fico imaginando, poderíamos ter um governador sensível que sentasse à mesa, chamasse as entidades e resolvesse o problema. Não há
vamos dizer assim, qualquer dificuldade para tentar se resolver isso. Falta é boa vontade por parte dos administradores. Nós poderíamos ter, sim, uma CEMIG que não cobrasse lucro dessas comunidades carentes. Mas isso vai depender de lei, vai depender da boa vontade do governador do estado. E precisaríamos também que o Ministério Público se curvasse às necessidades dos municípios e começasse a alterar o próprio acordo que foi feito com a CEMIG. Por que que eu falo isso? Porque talvez um acordo que é feito para o estado não serve para Uberlândia, não atende Uberlândia. Como pode atender, por exemplo, Belo Horizonte? Mas então que se fizesse regionalizados termos de ajustamento de conduta para que essas coisas não viessem a acontecer. Isso é o que eu penso. Em relação à pandemia, eu acho que não seria justo, num momento como esse, que houvesse qualquer desligação que a CEMIG pudesse fazer. Nós tivemos uma reunião e a CEMIG se comprometeu a não fazer nenhum ato desse durante o período de pandemia. E hoje eu vi o esclarecimento da CEMIG no tocante ao risco que se estava no local em virtude do tipo de ligação. Eu penso o seguinte, só nós aqui brigando não vai adiantar. Nós precisamos da ajuda dos deputados estaduais, principalmente, para ver se esse protocolo que o estado adota junto com a CEMIG seja alterado, que se dê liberdade às CEMIGs regionalizadas para discutir o assunto e para apresentar propostas. Esse é o meu pensamento. Eu acredito também que, na questão do gato, a CEMIG está tomando prejuízo e o estado não quer regularizar uma situação dessa, e fica parecendo que ele mesmo está abrindo mão de receita. A autarquia está abrindo mão de receita. Porque se fosse regularizado para todas aquelas pessoas que necessitam de energia, eu acredito que mais de 50% estaria pagando e existiria uma receita não adequada, mas ainda uma parte considerável do que são os gastos com esse gato. E acredito também que isso aliviaria para o cidadão, porque essa energia poderia se tornar mais barata, obviamente, quando um maior número de pessoas estão dispostos a arcar com a conta no final do mês. Esse também o meu entendimento. Outra coisa, Adriano, que nós teríamos que pensar, e aí dependeria do governo federal, essa questão de alternativas da energia, com fotovoltaica, com eólica e tudo mais, nós temos que fazer uma reformulação na legislação relativa a isso também. Porque não é possível a gente captar algo que é gratuito, que é a energia vinda do sol, e termos que vincular essa captação a um órgão, seja ele estadual, seja ele federal. Isso é um absurdo. Se eu estou captando energia vinda do sol, eu entendo que a gente não teria que arcar com nenhuma regra, não teríamos que nos
vincular a nenhuma regra que delibera sobre o fornecimento, a transmissão e outras coisas. Eu acho isso deveria ser refeito, revisto pelos órgãos federais e uma nova era nascesse com essa possibilidade de maior liberdade do consumidor quando se tratar da energia captada pelo sol. Esses são meus posicionamentos em relação à questão de fornecimento de energia. Adriano. Muito obrigado, doutor Breno. Antes de nós abrirmos aqui para alguns participantes que já solicitaram a palavra, eu quero saber se os nossos convidados querem fazer alguma consideração a respeito da fala do doutor Breno, do doutor Wagner da Defensoria e também dos representantes da CEMIG. Entre nós, primeiro, participantes. Alguém? E também fazer proposta já de uma vez, né? O Fernando Vital tinha pedido, mas tem outros vereadores. Sim, antes deles. Vamos fazer aqui pela ordem. Vereador Misak Lacerda, nosso teto, gente, é 11 horas, já é 10:10. Vereador Misak, vereador Edilson, e depois iniciaremos para o público, começando com o Fernando Vital. Com a palavra, vereador Misak Lacerda. Senhor presidente, eu também quero fazer uso da palavra. Eu queria, antes de mais nada, parabenizar a vereadora da Câmara de Uberlândia, cumprimentar o ilustríssimo doutor Breno Linhares Lins, digníssimo representante do Ministério Público do Estado de Minas Gerais, cumprimentando também o Marcos Paulo, antes cumprimentando o Marcos Paulo, que estava nessa área da CEMIG, meu amigo Lázaro Azevedo, e cumprimentando aí todos os diretores da CEMIG, e aos demais participantes, doutor Higino, representante dos movimentos sociais de luta por moradia em Berlândia, parabéns pelo trabalho que desenvolve há tanto tempo. Vereadora Lisa Prado, deu bom dia. Vereador Pastor Átila, bom dia. Vereador Leandro Neves também, bom dia. Não sei se tem mais outros. Ah, vereador Amado, que eu vi também aqui, bom dia. Nós estamos diante de uma situação que tem o de fato e o de direito. Mas o direito, talvez a situação, a situação dessas famílias sobrepõe até a questão do direito, porque essas famílias existem, esses assentamentos existem, não são fictícios, são seres humanos que estão ali. Então nós temos que modernizar a legislação, levando em consideração a questão social, para que haja, por parte deles, uma rede que possa lhes dar segurança e que eles possam pagar pelo consumo. Então, o poder público, aí município, estado, CEMIG, enfim, nós temos que levar a estrutura necessária a essas famílias que estão nessa situação. E olha que Uberlândia nós teríamos aí, comparativamente a Belo Horizonte e outros lugares, nós não teríamos tanto essa situação de áreas que não estão ainda legalizadas, né? Então, essa é a minha participação e parabenizo o Adriano Zago, que fez o contato, que preocupou-se com essa situação, pediu que eu fizesse o contato junto à CEMIG e parabenizo pela iniciativa da gente fazer esse debate de alto nível e buscando, evidentemente, saídas para essa situação. E congratulo aí as famílias do assentamento Irmão Dulce, né, que foi o caso específico que deixou todos nós bastante preocupados. Devolvo a palavra ao presidente Adriano Zag. Muito obrigado, vereador Misak. E agradecemos também pela sua intervenção junto aos representantes da CEMIG. Vereador, professor Edilson Gracioli. Bom dia, todos me ouvem bem? Adriano, estou sendo ouvido? Ok. Bom dia, eu vou dispensar os cumprimentos, porque já o fiz quando da minha saudação, apenas cumprimentando agora o promotor Breno, com quem temos uma boa interlocução também. Eu quero fazer uma abordagem, depois, para não perder o vício de professor, colocarei no bate-papo as três referências que fundamentarão a minha fala aqui,
A primeira delas é uma referência desse universo religioso, né, que permeia a grande maioria da população brasileira. Eu vou citar aqui uma passagem da Suma Teológica de Tomás de Aquino, no Tratado sobre Justiça. Eu estou, portanto, falando ali do século XIII, século XIV, em que Tomás de Aquino diz que, quando a necessidade assim o exigir, é legítimo que se aproprie de bem alheio. Bom, Tomás de Aquino não era filiado ao PCdoB, o PCdoB não existia ainda, o movimento que inspira o meu partido também não havia ocorrido, mas Tomás de Aquino aponta para algo fundamental. Para que o Tomás de Aquino aponta? Ele aponta para a noção de bem público, de interesse coletivo. Eu tenho aqui em mãos um importante livro de Marshall, Cidadania e Classes Sociais. Para os incautos, Marshall era um autor liberal. E ele vai listar os três tipos de direitos existentes na sociedade capitalista: direitos civis, direitos políticos, direitos sociais, e nós sabemos que todos eles vieram por obra e graça das lutas sociais do século XIX em diante. E em direitos sociais, Marshall diz que eles, em síntese, se expressam na possibilidade efetiva de todos terem acesso, abre aspas, a um patamar mínimo de bem-estar e segurança. A energia elétrica cumpre os dois papéis, diz respeito a bem-estar mínimo e segurança. Bom, eu entendo os problemas de ordem técnica levantados pelos trabalhadores aqui da CEMIG, mas nas próprias falas deles apareceram alguns elementos importantes. Por exemplo, desde o final de 2018, governo Michel Temer, antessala do governo Bolsonaro, se alterou um conjunto de dispositivos que impedem hoje que a CEMIG atue como atuava anteriormente, dificultando o acesso à energia, particularmente nesse período de pandemia. E aí eu vou para a última parte da minha intervenção. E aqui, doutor Breno, eu estou me referindo à Constituição da República. Artigo 5º, inciso 23. A propriedade deve cumprir sua função social. Eu estou inteiramente de acordo com a solução a médio prazo que o senhor aponta relativamente à energia solar, células fotovoltaicas. Eu estou inteiramente de acordo. Mas não nos iludamos. Por que que essas ocupações urbanas, eu não as chamo de invasões, por que que elas não são regularizadas? Certamente não é porque elas não tenham a ver com o direito à moradia e, por extensão, com o direito à vida. É porque o direito à propriedade, no nosso ordenamento jurídico e na prática cotidiana de agentes econômicos e de poder público, é considerado mais importante. O doutor Higino sabe muito bem que 30% do território do Uberlândia é resultado de grilagem, de ações ilícitas. Eu moro num bairro, o bairro Santa Mônica, em que lá atrás a matrícula original dos imóveis foi multiplicada por 5, 10, 15 vezes. Então, nós temos um problema aí do poder público e do interesse econômico ligado à especulação imobiliária. A solução a longo prazo passa exatamente por medidas que regularizem as ocupações, reconheçam que elas têm a ver com o direito à vida, o direito à moradia, sem o qual não se vive. No plano imediato, é necessário, sim, que se faça pressão adequada, e isso passa pela Assembleia Legislativa e pelo governo estadual, e também pelo governo federal, para que não haja interrupção do fornecimento de energia. No início da pandemia, em caráter preventivo, o governo Bolsonaro destinou R$1,2 trilhão para bancos fazerem empréstimo. Esse dinheiro poderia estar sendo usado, entre outras coisas, para esse tipo de situação. Interromper o fornecimento de energia é um crime que atenta contra o direito à vida, o direito à moradia, a dignidade da pessoa humana. E essa solução a médio prazo, de energia eólica, solar, ela é muito bem-vinda mesmo. Ela é muito bem-vinda.
Eu me coloco à disposição para levar ao deputado estadual Celinho, que é do PCdoB, essa demanda, mas atentemos para isso. O meu partido é também na Assembleia Legislativa minoria. E tal como em Uberlândia, que o prefeito não recebe vereador da oposição, o governador Zema, que de novo não tem nada, também não recebe deputados da oposição. Mas nós estamos atentos e tentaremos cumprir o nosso papel. Obrigado pelo tempo e compreensão. Passo a palavra ao vereador Adriano Zá. Muito obrigado, professor Edilson, por sua intervenção. Antes de nós passarmos aqui para o vereador Tunico, eu estou vendo aqui que o Ricardo, o representante da CEMIG, Ricardo Santos, pediu a palavra, é isso mesmo? Isso, doutor. Pois não, Ricardo, tenho... com a palavra. Por favor, eu tenho uma reunião às 10h30, então eu queria perder a oportunidade de falar mais um pouco para vocês. Muito boas palavras, né, do doutor Breno. E essa questão que foi citada pelo vereador Edilson também, do atendimento, né, da mudança da obrigatoriedade da CEMIG atender essas comunidades, eu acho que seria uma bandeira importante, deveria ser levada ao governo federal, tá? A Câmara Federal, ao Senado, para que isso seja revisto, né, que se retorne essa possibilidade do atendimento feito pela CEMIG. Isso nos ajudaria muito, a todos nós, a CEMIG, esse relacionamento da CEMIG com a sociedade, principalmente para as pessoas que vivem nesses locais. Mas, de qualquer forma, nós precisaríamos também dos órgãos municipais para regularização, reconhecimento desses locais para ser atendido. Porque a rede não dá para ser construída uma rede provisória pela CEMIG, a CEMIG coloca a rede, depois a gente retira essa rede de alguma forma. Essa rede que a CEMIG vai construir vai ser uma rede do padrão CEMIG. Então, é uma rede padrão. E essa rede tem um custo. Não dá para a CEMIG construir essa rede a dispensa dela, né? Contando que daqui um ano, dois anos, essa rede tem que ser retirada, mais um trabalho para ser retirado. Então, acho que assim, é um serviço provisório que a gente não deveria considerar, não ser levado a essa situação. Entendeu? Porque vai ser uma rede normal a ser construída no local. Ok? Então, acho que a principal bandeira que a gente deveria carregar é essa de levar. Não, a Assembleia Estadual, acho que poderia, a nossa Assembleia poderia até nos ajudar, né? Os nossos deputados estaduais. Ricardo, qual que é essa lei? A lei de 2017, que seria alterada? Qual que é o número? Na resolução, desculpa, vereadora, está na resolução 414 da ANEEL. Tá? O artigo específico, agora eu não lembro o que é, para ser o artigo 47, foi revogado. Então, a gente acha. Obrigado. É isso. Pode continuar. Então, acho assim, seria levar a Assembleia para nos ajudar, para levar a Câmara, né? Para que isso seja revisto perante a ANEEL, porque isso é de interesse de todos. Rapidamente, doutor Breno, sobre a questão do fotovoltaico, essa questão da interligação com a rede da CEMIG, isso também é um assunto para amanhã, para discutir, né? É possível se fazer ligação fotovoltaica separado da rede da CEMIG. Não é necessário estar ligado à CEMIG. O cliente pode fazer um ilhamento disso. Só que é o seguinte, ele vai gerar energia de dia e de noite ele não tem energia. Ele precisaria ter uma bateria, aí o custo dessa instalação subiria muito. Hoje ele é colocado na rede da CEMIG porque a pessoa gera energia de dia e usa energia da CEMIG de noite. Isso é um custo de manutenção da rede. Não vamos entrar nessa discussão aqui agora, né, sobre se o custo é justo, se é pouco, se é muito, mas também a regulamentação da ANEEL também é o que tem para hoje. Poderia ser mudado, né, perante a ANEEL, essa forma de tratativa, né? Mas para o ilhamento, gostaria de deixar claro que o custo é inviável, é muito caro. As baterias devem ficar mais caras do que o próprio sistema fotovoltaico. Tá ok? Então, sim, eu peço desculpa aos participantes, tem mais gente da CEMIG, mas eu tenho uma reunião importante agora, às 10h30, mas eu gostaria de deixar claro isso, que a CEMIG ela está disposta a ajudar o que for possível nessas situações, a gente compreende esses problemas, mas nós temos que ter cuidado com a questão da segurança para essa população também. Tá ok? Obrigado. Obrigado, Ricardo. Bom dia. Só para auxiliar a fala do Ricardo aí e o questionamento realizado,
A lei federal foi a 13465 de 2017. 13, por favor, repete. 13465 de 2017. Obrigado, Gustavo. Pessoal, estou saindo. Muito obrigado pela oportunidade. Um abraço, boa reunião para vocês. Obrigado, Ricardo. Então, agora, seguindo aqui, palavra vereador Tunico. Bom dia, vereador Adriano Zago, que coordena os trabalhos nessa manhã de segunda-feira. As vereadoras Lisa Prado, professor Edilson Gracioli, vereador Amado Júnior, Leandro Neves, vereador Bozó, Misak Lacerda, vereador Marcelo Cunha também. A questão aí de... A gente sabe, quem mora em Uberlândia há muitos anos, a gente sabe que os assentamentos em Uberlândia, na última gestão, foram muito incentivados, porque, inclusive, informações de áreas no município partiam do próprio setor de patrimônio da prefeitura. Agora, a questão de energia elétrica para os assentamentos, a própria CEMIG, ou todas as agências prestadoras de serviço na área de eletricidade do nosso país, quando eles vão fazer alteração nos preços, eles falam corrigir, né, a inflação do período, já está embutido nisso aí parte da alíquota ser aumentada, que é para cobrir realmente os gastos. Isso aí está... Todo mundo sabe disso. Se vai aumentar a 5%, não, mas tem o furto de energia. Mas não vai aumentar 8, 9%. Tanto é que muitos de vocês devem saber que quando a CEMIG tentou entrar no Rio de Janeiro, quando ela comprou parte da Light no Rio de Janeiro, por que a CEMIG não ficou no Rio de Janeiro? Por causa que nas favelas do Rio de Janeiro, lá quem comanda são as milícias, e a CEMIG quase quebrou por causa desse aporte que ela fez na Light no Rio de Janeiro. Não é isso? Eu gostaria também de falar para o doutor Higino, eu não sou contra a invasão de áreas no município, não. Agora, quem faz divisa com invasores de área no município, não tem ninguém que não tem problema após essas invasões. Eu falo isso aí por causa própria. O meu sogro tem 5 chacras no Morada Nova, na Rua 9, no final da 16, e o pessoal invadiram uma área verde lá, já tem mais ou menos 5 anos, mais ou menos. Aí eu criava uns porcos lá, umas galinhas, certo? 3 semanas eu tive de acabar com a criação de porco lá e as galinhas. Por quê? Nas 2 primeiras semanas, me roubaram 8 cabeças de porco. Inclusive, um porco foi aberto, foi limpo dentro do barraco deles, que eles não deu conta de carregar para outro lugar, e os outros também. Chamei a polícia, fez ocorrência, aí você acaba arrumando animosidade. O que eu fiz? Preferi largar a mão e deixar para lá. Certo? Então, eu acho que a questão quando fala sem teto, o próprio sem terra também, realmente é uma questão muito complicada. Agora, estou à disposição. Eu acho que agradeço muito aí a presença do promotor, doutor Breno Lins, que é uma pessoa que está sempre acompanhando esses movimentos aí na cidade. E sabemos também que tem gente na cidade que vive desses movimentos. Nós sabemos disso aí. Tem gente que tem fazenda, que anda de picape Fiat Toro, certo? Tem fazenda cheia de gado, que vive dessas situações aí, principalmente no perímetro urbano. Então, quer dizer, na realidade, os assentamentos, além de trazer um problema, aflorar um problema social, mas eles põem muita gente controlada. Tem gente que tem muito controlado em cima das pessoas, que põe as pessoas lá no local, não dá assistência nenhuma. Agora, tem gente que está nos assentamentos, o doutor Breno deve saber disso, que tem gente que recebe, se o cara não pagar, se atrasou na segunda prestação, já tem gente para ir lá e tirar eles do local. Isso aí, tem gente que está com mandado, não, está foragido. Então, eu quero colocar à disposição, vereador Adriano Zaghi, e os demais que estão participando, estou à disposição, e desejar aí a todos que realmente esse tipo de reuniões possa se tornar rotineira e que possa realmente ter um valor principal, que é atender as pessoas, não é isso? Então, acho que se tem área disponível que as pessoas não estão utilizando e é para a tal da exploração imobiliária, acho que realmente o próprio governo federal teria que ter um programa específico para isso.
mas que esses cadastros também sejam mais feitos com rigor. É raridade você ir num assentamento desses aí que a pessoa não tem um carro na garagem, é raridade. Eu já vi nesses assentamentos aí que tem até Hilux nas garagens. Hilux não, caminhonete Nissan. Caminhonete Nissan, carbão. Tem muito fazendeiro que trabalha aí, às vezes o cara que trabalha e não tem um carro igual tem o pessoal que invade a área na cidade de Uberlândia. Muito obrigado. Obrigado, vereador Tonico. Agora nós passaremos aqui a participação do público. O primeiro inscrito é o doutor Fernando Vital. Eu peço a objetividade aí para usar a palavra até 3 minutos. Nós temos aqui, vamos abrir para 5 inscritos. Nós temos o Fernando, doutor Fernando, Luizão e a Cláudia Guerra. Se tiverem mais 2 ou 3 aí que queiram usar a palavra, a Sônia que levante a mão aqui embaixo no rodapé do vídeo de vocês aí, para que eu saiba. Então, vamos lá com a palavra, doutor Fernando Vital. Bom dia a todos. Então, eu vou dispensar os cumprimentos para ser mais breve. Adriano, tem uma história que alguém com o microfone ligado aí. Prova de tambores? Tem que ligar, não dá para escutar. Tem uma história que a gente escuta desde pequeno, que é aquela história do amigo da onça. Todo mundo conhece o amigo da onça. O amigo da onça é aquele cara que fala assim, se você encontrar com a onça, o que você faz? Aí o cara fala, eu dou um tiro nela. Mas se você não tiver um revólver, aí eu subo na árvore. E se não tiver uma árvore? Aí eu saio correndo. Mas se não tiver jeito de você correr? Aí a pessoa fala, olha, você é meu amigo ou você é amigo da onça? O que eu quero dizer com isso? O tema é pandemia, pelo que eu entendi. Corte de energia em pandemia. Então, se a gente for filosofar em cima de muita coisa, a gente vai chegar em temas, assim, em assuntos que não vai acabar nunca. Então, diante desse tema, que é da pandemia, a gente não tem, eu não vejo outro sentido a não ser ter uma sensibilidade dos órgãos públicos em viabilizar ações que não prejudique uma população que está vindo, já estava vindo empobrecida e agora empobreceu mais ainda. Então, eu vejo os órgãos públicos e técnicos, os técnicos da CEMIG, coitados, eles não têm culpa nenhuma. Eles não têm poder de falar diferente daquilo que estão conseguindo falar ali. Mas eles estão sendo um amigo da onça. O Estado está sendo um amigo da onça. Enquanto a gente está tentando viabilizar, o Breno Lintz falou sobre sensibilidade e fazer todas as ações, e o Estado vem com desculpas. Não, mas não pode isso, não pode aquilo, porque tem uma lei aquilo, tem uma lei aquilo, então é um famoso amigo da onça. Então, eu acho que, nesse momento de pandemia, a palavra é sensibilidade, a palavra é viabilizar projetos. Então, Adriano, para concluir, eu quero fazer algumas ponderações. Eu senti a ausência muito grande da Câmara dos Vereadores no comitê do Covid. Eu não vi representantes dos vereadores no Covid. Eu vejo que os vereadores é o representante do povo, então eles tinham que estar lá, na minha opinião. E queria dar alguns encaminhamentos aqui, Adriano. Eu acho que a Câmara e a ciência deveriam ver isso para a população em termos de pandemia, né? Em momentos de pandemia, não dá para cobrar taxa de lixo. Eu acho que pode ser prorrogado. Não pode diminuir taxa de energia, mas pode, a prefeitura pode tirar a taxa de iluminação pública para facilitar para o povo. Eu acho que não é época realmente de obras públicas. Eu acho que tem que interromper. Ah, mas o dinheiro é para aquilo. Não, eu acho que priorizar essa questão, né, e viabilizar os projetos, Adriano. Então, é sentar e viabilizar, não deixar que uma vírgula impeça de ajudar a população. Então, nós estamos numa pandemia onde a gente tem que viabilizar o projeto. Então, eu vejo que, em vez do Estado ser o amigo da onça, eu acho que tem que ser amigo do povo, porque o dinheiro é do povo. O dinheiro não é do político, o dinheiro é do povo. Então, para o povo tem que ser revertido. É só isso. Muito obrigado, parabéns a todos. Obrigado, doutor Fernando, pela sua participação. Então, nós passaremos agora
ao Luizão do Morada Nova. Nós estamos acelerando um pouco, porque nós precisamos, ao final, fazer alguns encaminhamentos e os nossos convidados aqui que já pediram a palavra, como o doutor Higino. Então, com a palavra nesse momento, Luizão do Morada Nova. Por favor, eu gostaria de dar a palavra. Sou Erivan, representante do Irmanduzzi. Bom dia, Adriano. Está me ouvindo? Bem. Sim. Sim, bom dia. Eu queria primeiro, eu estou até nervoso pela fala desse Tunico aí. Sabe, ele parece que ele nunca esteve aqui, não sabe nem onde fica, e vem falar um negócio desse da comunidade da gente aqui. Aqui é uma comunidade trabalhadora, uma comunidade que paga suas contas, uma comunidade que respeita os outros. E eu vejo uma pessoa entrar numa rede dessa para falar uma merda dessa de uma comunidade igual a minha, o que, que ele conhece? Qual que é a representatividade dos 700 votos que ele teve para ele vir falar uma coisa dessa da gente aqui? Voltando ao assunto da discussão agora, a questão da minha comunidade, do Morada Nova, nessa questão da rede elétrica. A rede elétrica está na nossa porta. Não teria gastos, Adriano. Bastaria a CEMIG pegar e autorizar os moradores a colocar um padrão na casa deles. Porque todo mundo aqui sonha com uma energia limpa, uma energia honesta de pagar as suas contas. A questão do DMAI. A tubulação passa na minha porta. É como o doutor Breno falou, que é muito parceiro e que tem ajudado muito na questão do impedimento dos despejos. Porque, inclusive, a Prefeitura de Uberlândia continua pedindo despejo. A minha área foi pedido o despejo dela em janeiro, depois do começo da pandemia. E nós estamos aí na luta para tentar permanecer no lugar que nós estamos aqui há 30 anos. Desde antes de 93 nós estamos aqui. Então, assim, eu fico triste de ver a maneira que esses novos vereadores tratam as comunidades pobres e as comunidades carentes. O senhor está entendendo? Isso aí que ele falou tinha que ser publicado para a gente poder saber o posicionamento da pessoa em relação aos outros. Outra coisa também, eu até me perdi, sabe? Assim, então, assim, a gente quer regularização, a gente quer pagar, a gente é trabalhador nos assentamentos, a gente vive de maneira honesta e a gente está aqui pedindo um apoio público que parem os despejos, que parem os cortes de energia, que autorize a ligação de água, que autorize os direitos básicos. Porque o que acontece? Durante a pandemia, na pior fase de todos os tempos, de desemprego, de pobreza, ele quer jogar mais gente na rua. Não é só cortar a luz, não, ele está pedindo despejo. Certo? E se não fosse a intervenção de pessoas, igual o doutor Higino, que tem salvado, que tem levado a gente, que tem apresentado a gente para pessoas como o doutor Breno, que sensibiliza pelo nosso sofrimento. Sabe? Agradeço muito a você também por ter trazido esse problema à tona, porque ele está aí. E, ao mesmo tempo, que rumo que essa Câmara está tomando? Que rumo que a Câmara de Uberlândia está tomando? Porque eu pensei que com essa queda desse grupo do mal que estava aí, isso ia melhorar. Aí me aparece um tal de Tunico para falar uma merda dessa aqui. Luizão, peço respeito aos vereadores. Eu estou saindo. Desculpa, passei minha opinião. Agradeço ao doutor Breno pela ajuda que ele tem dado às comunidades. Agradeço ao senhor pelo espaço, Adriano. E agradeço ao doutor Higino, que tem carregado a gente. Obrigado. Terminei. Tá. Aqui nós somos democráticos, mas pedimos o respeito. Eu quero que fique riscado a palavra aí de ofensa ao vereador Tunico. Cada um tem sua opinião. E eu acredito que quando o vereador Tunico usou da palavra, Luizão, ele não generalizou e quis dizer de toda a comunidade do Morada Nova. Ele apenas pontuou algumas questões, né, que pode ser objeto de crítica, mas desde que seja feita de forma respeitosa. Então vamos lá. Agora vamos passar para o Erivan. Erivan do Irmanduzzi. Vamos lá que o tempo está correndo, gente. Bom dia a todos. Eu queria parabenizar o doutor Breno Lins, que ele foi muito feliz em sua fala
Tá? E quero antecipar logo, vou ficar buscando rodeios. O Irmanduce é uma comunidade que muito bem organizada, tá? E estamos dispostos a pagar pela energia. Se a CEMIG for até o local, nós temos condições, temos dinheiro em caixa pronto para eles organizarem algumas coisas lá dentro e fazer a nossa energia funcionar. Se eles vão retirar depois ou não, mas já adiantando, com certeza não vai retirar, tá? Eu deixo bem claro, nós estamos dispostos a pagar. Somos quase 700 famílias, tá? E a comunidade é muito boa, muito receptiva, não tem badernagem lá, não tem briga, não tem confusão. Então, por favor, vamos ver nós, tá, com mais respeito, porque nós somos seres humanos, e seres humanos não pode ficar sem água e sem energia. Então, por favor, CEMIG, venha até nós buscarmos uma solução. Tá? Nós temos a solução, basta a gente trocar ideias. Tá bom? Muito obrigado aí aos caros vereadores, muito obrigado a todos aí pela palavra. Obrigado, Erivan. Com a palavra, doutora Cláudia Guerra. Bom dia a todos, bom dia a todas. Vou ser bem breve por conta do tempo, parabéns pela iniciativa, o tema é relevante e a gente sabe que dentre as pessoas atingidas na pirâmide social do Brasil, e o Uberlândia reflete essa realidade, em torno de 70% delas são mulheres, com a falta de energia. Mulheres, negras, deficientes físicas e assim por diante. Então, nesse sentido, é fundamental que o Legislativo, enquanto representante da população que mais precisa e vulnerável, possa realmente representá-la. O direito à propriedade é um direito, mas o de moradia também é um direito básico. No entanto, a gente sabe que o acesso não é disponibilizado para todos, por isso existem as ações afirmativas, e essa discussão precisa caminhar para ações afirmativas e efetivas. E, nesse sentido, estou à disposição, os movimentos também de mulheres, para a gente pensar possibilidades, algumas foram aqui colocadas e cogitadas, e nós podemos estar juntos e juntas nessa luta. Gostaria, então, de me colocar à disposição, assim como o Conselho dos Direitos das Mulheres, que está aqui presente, o Núcleo de Estudos de Gênero, a SOS Mulher e Família, para cadastrar essas mulheres e fazer um filtro. Nós temos na ONG SOS Mulher e Família, nos prontuários de atendimento, aquelas pessoas que já têm o cadastro único, o CAD único, tanto que estamos agora distribuindo cestas básicas, porque a fome está presente e a falta de moradia também. Esse deve ser o foco, porque é um direito humano básico. Obrigada. Muito obrigada, doutora Cláudia Guerra. Nós temos aqui mais 3 inscritos, nós vamos finalizar, porque nós precisamos fazer os encaminhamentos. Já prepara aí, doutor Higino, que foi o primeiro dos nossos convidados que pediu a palavra. Eu gostaria também que o doutor Breno fizesse uma consideração final, ao doutor Wagner, o Marcos Paulo da CEMIG, não sei se ainda está aí conosco, mas o defensor público, eu falei, doutor Wagner, para que a gente possa tirar aqui alguns encaminhamentos. Gostaria de passar a palavra para a senhora Janine, ela está aí? Senhor Pitimista? Senhora Janine, enquanto nós aguardamos aí a senhora Janine, a Vera tinha pedido a palavra. Vamos lá, Vera, obrigado pela sua participação. Eu gostaria, Adriano, primeiramente agradecendo pela oportunidade, né? Mas, assim, eu me coloco nas palavras da Cláudia Guerra, que falou realmente o que tinha que ser falado, tá? Eu aqui também represento um comitê de mulheres e faço parte também do Conselho Municipal dos Direitos das Mulheres, tá? Agradeço pela participação, mas eu me sinto contemplada e o tempo está correndo, vou dar oportunidade para outras pessoas. Obrigada. Obrigado pela compreensão, Vera. Sempre participante, ativa dos movimentos sociais, muito obrigado. O Jairo havia solicitado a palavra? Jairo? Então, a gente está aqui na comunidade do Glória, em uma das cozinhas comunitárias que o MTST constrói em Uberlândia, e dá para ver o que é o peso de uma cidadania que começa a ser realizada com a regularização fundiária, que é o fornecimento de energia elétrica.
Jairo. E um momento. Você está escutando ele? Em que todo mundo fala. Jair, eu tô com o microfone ligado aqui. É, fica. Vê se é isso. Melhorou. Melhorou? Melhorou? Não, eu estava dizendo o seguinte: eu saí de uma ocupação que é a Fidel Castro, numa das cozinhas comunitárias do MTST, e vim aqui para o Glória, em uma outra ocupação, em que a gente tem uma outra cozinha comunitária do Movimento dos Trabalhadores Sem Teto. O que, que a gente percebe da diferença de uma comunidade para outra? Em uma, você não tem a regularização fundiária ainda aplicada e o fornecimento e o estabelecimento de fornecimento de energia. Na outra, tem. A diferença é visível. Na Fidel Castro, por exemplo, as famílias não conseguem tomar banho quente, porque a rede, mesmo que engata, ela é precária. Se as famílias não têm o direito de tomar um banho quente, tem que esquentar água na lata. E esse ano já foram duas crianças com queimaduras graves por esquentar água na lata. Como é que a gente vai discutir, então, esse direito à vida e esses direitos básicos, se isso não é permitido a essa população? A gente pode ver aqui no Glória o reflexo da regularização fundiária e esse milagre da cidadania que começa a ser efetivado. Isso muda a vida das pessoas, isso capacita as pessoas para dias melhores. Em um momento desse, um momento de exceção igual esse, né, da pandemia, em que todo mundo pede, né, fique em casa, isso é importantíssimo para que a gente possa se prevenir do contágio do coronavírus e evitar essas muitas mortes que seguem crescendo. A gente precisa garantir que essas pessoas possam ficar em casa. Não tem como a CEMIG cortar energia, não tem como cortar água, não tem como impedir que as famílias vivam... Piorou. Tem condições de vida e de ficar em casa. Ixi, o estatuto da CEMIG está o fornecimento como direito. Está o fornecimento e a transmissão de energia como direito. E a realização dele para áreas sociais, para corrigir distorções de uma sociedade desigual, de uma desigualdade que é revelada agora para todo mundo, nesse período de pandemia, em que as pessoas precisam ficar em casa para não haver o contágio, e às vezes não podem ficar em casa porque não tem casa, não tem energia, não tem água. Então a gente precisa movimentos sociais, a gente precisa de um diálogo com os movimentos sociais. Nós do MTST estamos dispostos a isso, e com as comunidades, para produzir as soluções disso. E em Belo Horizonte, quando eu estava lá e atuando... Ô Jair, não estamos escutando não. Jairo, você pode concluir para nós? Porque o seu sinal está ruim. Que a CEMIG criou alternativas. Uma das alternativas que estabelecia... Posso. Um padrão comunitário colocado pela CEMIG. E essa é uma das maneiras da gente resolver que, para esse período de pandemia, a gente possa, a curto prazo, estabelecer o fornecimento... Que a gente possa, a curto prazo, estabelecer o fornecimento de energia regular para as ocupações. E que, acho que deu, né, passado o período de pandemia, janeiro, urgente, as ocupações. Terminei aqui, mas o áudio está muito ruim aqui. O sinal obrigado, aqui no Glória é bem difícil. Obrigado. Vai melhorar. A doutora Janice não está aí, vamos passar para a Amanda. Janine, desculpe-me. Vamos passar para a Amanda, também havia solicitado, e a gente vai concluir com a Amanda e passar para os encaminhamentos. Amanda Godinho, por favor. O Tunico vai querer falar? Bom dia, doutores, mulheres presentes. É um prazer falar com vocês. Eu sou advogada em direitos humanos aqui em Uberlândia e região já há alguns anos. Trabalho especialmente com direitos de mulheres. Também já faço parte do CDM
em Uberlândia. E outra questão que precisa ser levada em consideração por vocês aqui da casa, e que é de extrema relevância, é a necessidade de regularizar esse fornecimento de energia devido às pautas das mulheres que são mais vulneráveis nesses tempos de pandemia, inclusive com questões de segurança pública, o direito de moradia e de habitar a cidade de fato. Esse problema de segurança pública infringe muito maior em cima das mulheres, negras e periféricas, como bem pontuou a Cláudia Guerra aqui, mas também se trata de trazer à tona a habitação que promove uma diminuição dos índices de violência, né, das regiões, seja dos assentamentos e de todas essas questões periféricas que são muito mais graves e muito mais pontuais e urgentes. Em um período de crise sanitária como esse, os índices de desemprego são maiores para as mulheres também, as mulheres negras, como a gente bem citou aqui. Então, quando se vai falar de uma reorganização, de uma regularização dessa pauta, é importante, imprescindível que se leve a regularização disso, dessas questões, que isso seja levado em consideração, porque é o maior grupo vitimizado. Inclusive, a gente fala aqui de mulheres de recortes de com deficiência, as crianças também. Então, passa por um recorte de saúde, de educação, de acesso básico, a saneamento, alimento, que é de extrema urgência, porque as mulheres são a força de trabalho, né, do país. Se vocês quiserem colocar numa perspectiva mais econômica nesse sentido, então as minhas falas ficam pontualmente nessa questão, para que seja direcionado também um olhar diferenciado nessa tratativa. Muito obrigada pela palavra, entendo que o tempo é curto, agradeço a todos pela oportunidade. Obrigado, Amanda. Doutor Higino, caminhamentos. Higino, só um pedido, por favor. Higino, você já poderia já fazer suas considerações e já o encerramento, para que a gente já pudesse encaminhar, além do encaminhamento, já despedia, para a gente apresentar os requerimentos e sugestões. Beleza, então, Lisa. Primeiro, se a Lisa ou o Adriano puderem me ajudar, só para esclarecer sobre esse Fundo Municipal de Moradia, quanto que é, quanto que estava e se está sendo usado, onde está sendo usado. Me parece que todos os fundos foram agrupados num fundo só e gasto no suposto combate à pandemia. Então, para a gente fazer a comparação de que provar, né, que tinha dinheiro para gastar nas comunidades, ajudar no combate à pandemia e não foi usado. Também, se o pessoal da CEMIG tiver ainda, tiver algum técnico da CEMIG, dizer quais são os critérios para usar o fundo que existe na CEMIG para ligação de energia. Alguns técnicos que eu conversei me disseram que bastava um entendimento entre MP, Prefeitura e a CEMIG, que poderia gastar mais ou menos igual foi no Glória. Então, esses são dois esclarecimentos que eu queria que as autoridades aí me ajudassem. Eu fiz uma conta rápida aqui, eu sei que a questão não é econômica, eu nem preciso disso para defender sem teto, para defender a ocupação, eu sou a favor de ocupação, sou contra latifúndio, acho que grande parte das terras são griladas, então não é esse o debate, mas só para dizer que nós não temos vergonha de estar do lado de quem luta por moradia, de quem ocupa a terra, de quem faz luta, né? Mas para quem pensa só no dinheiro, e acho que tem que pensar mesmo, em parte, se tivesse uma política de regularização das áreas ocupadas, pelo menos no que se refere à energia, eu calculei aqui 7 mil famílias, no mínimo que tem, desde 2012, vezes R$50 por mês, 12 meses e 8 anos, deu quase R$34 milhões, gastando só R$50. Então, assim, na verdade, além de ser uma política, até hoje, embora quase todo mundo aqui que participou da reunião seja a favor de manter a ligação de energia, hoje aqui parece que tem até um consenso na defesa dos direitos humanos e tudo, durante o tempo todo a gente finge que não existe, a gente sabe que tem gato, a gente sabe que é ilegal, a gente sabe que morre gente, no Glória morreram duas pessoas, pode morrer mais, que até hoje não tiraram o gato. A gente fica com os olhos vendados, a gente não faz nem conta. Eu acho que, economicamente, é viável ligar. E você tem, e parece que a política da CEMIG piorou, porque no Dom Almir, Prosperidade, Jonadec, é irregular, está ligado à energia. Então, eu acho que nós precisamos. O Breno falou de energia solar, de mudança de protocolo, eu acho que a gente tem que buscar isso. Eu acho que a Câmara Municipal, junto com o MP, podia procurar as autoridades estaduais e a CEMIG para pensar uma mudança de protocolo para enxergar o problema e arrumar soluções. Eu não quero ser duro, mas me parece uma hipocrisia, de verdade, você saber que tem gato e não ajudar a resolver. Eu acho que não tem que deixar por conta das comunidades. A gente negociava isso com técnicos da CEMIG. A quantidade de uso de energia, o horário de usar. Então, além de
ter um diálogo com as comunidades, tem que ter um recurso para dar a manutenção nas redes. Eu sei que parece um absurdo a própria CEMIG discutir a melhoria dos gatos, mas é o mais óbvio. Tem que ter um sistema. Se no Irmandu está com problema, então vai fingir que não existe, deixa a própria comunidade se organizar e melhorar o gato de modo regular e seguro, e a CEMIG vai esperar o povo mesmo se organizar. Eu acho que tem que ter um recurso para poder... nós temos que pensar numa forma de atender as demandas imediatas. Eu fiquei muito honrado também, estou terminando também, mas muita gente boa falou, com a participação da Cláudia Guerra e das companheiras que fazem uma luta muito importante na defesa das mulheres e, de fato, nas comunidades. A espinha dorsal da luta são as mulheres negras. Quem ocupa primeiro são os homens, mas quem aguenta mesmo o rojão são as mulheres e são as que mais sofrem. E já a violência doméstica já é grande, normalmente na pandemia aumentou, e quando não tem energia é ainda pior. Então, é princípio da nossa luta, mas também de lei, de que as casas fiquem em nome das mulheres. Eu acho que isso tem que se manter, precisamos acelerar isso. Penso que nós precisamos fazer um esforço enquanto a Câmara Municipal, o Ministério está fazendo isso, mas acho que a Prefeitura tem que acelerar os processos de regularização, que parte desses problemas estão nisso. E quero convidar, por fim, sem polemizar e com todo respeito, o Tunico para conhecer as ocupações. É muito duro escutar de um vereador que fulano tem uma caminhonete, fulano não sei o quê, fulano está roubando. A grande maioria, eu sou testemunha, 80% é de trabalhador, é doméstico, é pedreiro, é gente que não teve condição na vida, nenhuma oportunidade, que tem erros, que tem problema, é evidente, todo lugar tem, até na Câmara teve. Então, não dá para você olhar para um lugar e apontar o erro e dizer que isso é para conhecer. O povo está passando é fome, Tunico. Então, se você quiser conhecer, você está convidado. E acho que é um grande preconceito dizer que a chácara dos seus parentes foi assaltada e por sem teto. Porque aqui no Santa Mônica tem muito assalto. E eu não falo que são os vizinhos. Tem assalto toda semana. Tem assalto da cidade inteira. Então, o fato de alguém ser assaltado ou roubado não quer dizer necessariamente é de um grupo de sem teto. Que a grande maioria é trabalhador. E os erros que você apontou e você conhece, tem que denunciar e tem que ir atrás. Que ninguém colabora com o mal feito. Obrigado, gente. Como tenha seu direito, e a gente acompanha isso. Eu que quero agradecer, Adriano, estou à disposição, que Deus abençoe a gente para tomar decisões aqui que facilitem a vida do povo. É isso, muito obrigado. Obrigado. Dr. Wagner? Bem, Adriano, para finalizar minha fala, queria ponderar a respeito do que eu disse, que há necessidade de, hoje em dia, nesse período de pandemia, quebrarmos preconceito e termos prioridades. Eu acho que o problema é muito complexo, não é uma solução mágica que vai ocorrer de um dia para o outro para resolver esse problema, mas acho que tudo que nós falamos hoje aqui de manhã se resume em duas palavras: quebra de preconceito e prioridades. Prioridades que devem se resumir a atos concretos mesmo, né, para tentarmos resolver esse problema, porque, como o doutor Higino falou, a maioria da população que vive em assentamentos, sejam assentamentos regulares ou regulares, são pessoas do bem, e em toda a comunidade há pessoas que às vezes não são pessoas do bem, mas em sua maioria são sim, e essas pessoas merecem sim todo o respeito, e esperamos que o poder público consiga uma solução para fazer a ligação de energia para essas pessoas de maneira regular e garantir aí o princípio da dignidade da pessoa humana para essas populações carentes. E eu me coloco à disposição, doutor Breno, doutor Higino, a Defensoria Pública, no que puder contribuir para facilitar, ajudar na solução desse problema, nós estamos à disposição para propor ideias e regularizar esse problema, que é um problema de muitos anos, e essa pandemia vai servir para isso, para refletirmos e termos atos concretos para resolver esse problema. Então, muito obrigado, eu queria, em nome da Defensoria, agradecer o convite, por estar participando dessa reunião, e estamos sempre à disposição. Muito obrigado. Nós que agradecemos, doutor Wagner, uma vez mais, leve o nosso abraço e o nosso agradecimento aos defensores e defensoras públicas da cidade de Uberlândia. Com a palavra, doutor Breno Lintz. Breno, desabilita o áudio. Adriano, o que eu pensei durante toda essa discussão aqui? Nós precisamos
conversar com o governo do estado, porque eu entendo que o problema vivido aqui em Uberlândia deve ser comum em vários outros municípios do estado de Minas. Então, a primeira coisa é tentar, por intermédio dos deputados, ou que os deputados nos forneçam relações públicas do governo de Minas, porque eu vejo o governo de Minas trabalhando bem, trabalhando para tentar fazer com que o estado volte à sua normalidade na questão econômica. O nosso governador está recebendo elogios do Brasil inteiro, porém, não tem quem comunique com os municípios e as necessidades que os municípios têm. Eu não consigo ver isso. O deputado nosso aqui, o Luiz Humberto, foi porta-voz dele na Câmara, foi representante dele na Câmara, e mesmo assim a gente vê que o governador não é de muita conversa e não é de muito buscar as necessidades das regiões, não. Mas eu acho que Uberlândia, uma Câmara de vereadores de uma cidade tão grande como Uberlândia, a segunda maior do estado, deveria ser ouvida e deveria ser atendida até. Então, a minha proposição é buscar nos deputados como chegar e conversar com o governo estadual para ver se ele sensibiliza a CEMIG para que a gente mude esses protocolos. Eu me comprometo, da minha parte, procurar a chefia da minha instituição, do Ministério Público, e, sem dúvida nenhuma, convencê-los de que algo tem que mudar. Então, tem que se sentar de novo numa mesa para que mude esse protocolo. Minha consideração é essa, Adriano. Muito obrigado, doutor Breno. Faremos isso. Lembrando aqui que a vereadora Lisa, eu quero passar a palavra para ela. Ela fez o convite aqui para os deputados. E nós precisamos dos nossos representantes aqui da cidade. Temos aqui 3 deputados estaduais para nos ajudar nessa força-tarefa aí. Vereadora Lisa Prato, com a palavra. Bom, eu quero aqui agradecer ao Wagner Ramos, nosso defensor público, ao doutor Breno Lins, agradecer ao vereador Adriano nessa parceria com a Comissão de Participação Popular, ao Marcos Paulo, representando a CEMIG, e os outros técnicos, ao doutor Higino Marques, todos que participaram aqui. E quero dizer que nós vamos fazer alguns encaminhamentos, conforme o doutor Breno bem colocou. Essa questão do protocolo, nós sabemos que tem que fazer algumas mudanças, pois tem que alterar esse acordo e tem que ter uma regionalização específica, porque ele falou que o problema de Uberlândia é um e de outra, do restante tem que tomar decisões específicas para cada problema da região. Quanto à resolução da ANEEL 414 também, eu proponho que a gente apresente um requerimento das duas comissões em conjunto, mandar para o nosso deputado federal, que nós temos aqui em Uberlândia, o Elton Prado, e o nosso documento para os nossos 3 deputados, Leonide Bolsas, Elismar Prado e Luiz Humberto Carneiro, juntamente também um documento que a gente possa mandar para a CEMIG, e já pedindo o apoio dos técnicos que aqui participaram, que estão conosco ainda, quanto o padrão comunitário, onde pode ser colocado, e também fazer um pedido de informação que eu gostaria de mandar para o Carriche, para que ele pudesse nos informar quanto ao fundo, se foi utilizado, se tem alguma sugestão nesse sentido, porque nós falamos de pedido de informação do fundo que é existente, se foi aplicado, se tem alguma proposta, nós possamos mandar para as pessoas que participaram do debate conosco. Eu quero também aqui dizer que tem uma construção coletiva essa questão da luta pelo princípio da dignidade da pessoa humana. Não é fácil, as pessoas já sofrem bastante em tempos de pandemia, estão passando fome, não tem como tomar banho. Então, eu creio que mesmo que a pessoa não possa pagar, ela tem direito a ter o mínimo de água e de energia, são direitos essenciais e que nós temos que lutar por isso. E aí,
saber separar o joio do trigo, bem colocou, a maioria são trabalhadores, são pessoas que realmente precisam, são os mais pobres que precisam ter essa defesa nossa. E sem preconceito, de forma que a gente sabe que tem muitas pessoas que às vezes entram nos movimentos, acabam manchando alguns movimentos, mas nós temos que perceber que o que tem é muita gente pobre que precisa de apoio, que tem, e a minha preferência sempre foi pelos que mais precisam. Se me permite, Adriano, só acrescer junto da Lisa, por gentileza, obrigado, se for possível. Pois não. Só para cooperar, por gentileza, posso cooperar com a vereadora, a colega Lisa, por 2 minutos? Pois não, acho. Só crescer junto à sua lista, Lisa, sem querer ser redundante, se houver, estou colocando à disposição também o nosso deputado da nossa igreja, Leandro Genaro, e o Stepno Aguiar, que são federais e estaduais, e já tem cooperado, assim, dentro da possibilidade, junto nesse momento de pandemia. Qual que é o primeiro nome do senhor que você falou, o primeiro deputado? Leandro Genaro. Ah, tá. Conheço mais, é o meu colega. São os dois deputados da nossa igreja aqui, local, e o Stepno Aguiar, que também é o federal, né? Uhum. Pode ficar na liberdade de colocar, e eu havia pedido, Adriano, só para não querendo ser redundante, cumprimentar a todos também, achei maravilhoso e a participação de todos, a colocação, e esperamos também que saia disso algo prático para que possamos verdadeiramente se representar toda a nossa população junto ao governo do Estado. Obrigado pelo tempo dispensado, desculpe ter pedido dessa forma a palavra. Muito obrigado a vocês. Eu que agradeço, pastor Atila, e nós vamos colocar, inclusive eu já tinha feito a proposta de mandar os 3 deputados aqui e os deputados da nossa região, e acrescentando estes 2 também, no sentido que é muito fácil vir pedir apoio e depois, quando a gente tem grandes problemas na nossa cidade, a gente não tem um retorno suficiente. Eu gostaria de dizer que nós solicitamos uma audiência pública para discutir também a questão do boletim virtual, que é um problema que foi citado aqui, não é o tema específico de hoje, mas as mulheres, nós sabemos que são realmente as mulheres as que mais sofrem, porque acabam faltando energia e ainda convivem junto com agressores, e nesse tempo de pandemia a gente sabe que a violência é terrível, e houve aí uma lei da deputada Marília Campos, que nós cobramos muito do governador para que ele pudesse disponibilizar o link do boletim virtual, e já foi feito, e nós vamos aqui fazer um debate na semana que vem para poder ser informativo, educativo para todas as pessoas. Todos vocês estão convidados. A nossa proposta é que a comissão trabalhe em conjunto, direitos humanos, defesa do consumidor, participação popular, convidando já as delegadas, a Casa da Mulher, a Conselho Municipal de Direitos da Mulher, o Clube Ser Optimista, o pessoal da universidade e todas as instituições que trabalham com a questão específica da mulher na luta. Então, para que a gente possa falar um pouco desse boletim virtual, como participar, porque nós estamos trabalhando de forma remota, mas nós sabemos que é possível a participação popular. Hoje aqui nós tivemos quase 100 pessoas participando, né? Seria um plenário lotado, e são pessoas de vários movimentos e vários vereadores e vereadoras, que eu considero muito importante. Então, eu quero agradecer, dizer que nós vamos exigir essa documentação. Eu solicito que o Breno falou que vai tentar já juntamente aí com o defensor público, tentar fazer essa costura com esses movimentos. Nós vamos encaminhar aqui o pedido tanto para os deputados, para o governo federal, quanto a questão estadual. Mas também nós solicitamos para que vocês possam, aí o Breno, juntamente com o doutor o defensor público, o Wagner Ramos, providenciar, conversar e buscar todos os atores para que a gente possa avançar na possibilidade de colocar um padrão comunitário onde tem problemas de segurança, bem colocado pelo Ricardo e o representante da CEMIG, ver essa possibilidade com o poder público, que seria importante que pudesse ser o Ministério Público. Nós estamos à disposição de participar em conjunto com vocês, mas muito importante que o Ministério Público, juntamente com o defensor público, possa provocar, junto à administração e os órgãos responsáveis, a gente levar o mínimo de dignidade e segurança às pessoas que precisam de ter aí o mínimo para poder viver com dignidade, né? Que é tomar um banho quente, que é poder evitar queimadura de crianças, que é a pessoa poder ter água para higienizar as mãos, e avançar e ter essa visão sem preconceito de quem mais precisa, que precisa realmente de todas as instituições que estão aqui, que a gente possa defender, regularizar, fazer com que tenha saneamento básico, lutar para que a gente tenha qualidade de vida. Então, é a intenção da nossa comissão,
eu já agradeço, e nós vamos discutir também essa questão da resolução da ANEEL, de 414, no artigo 4º, pedindo aí alteração, ou no mínimo fazendo gestão para avançar o debate, porque só o fato de tanto de pessoas discutindo um tema como este, mostra que nós temos pessoas que gostam de gente, que preocupam com as pessoas, e eu é que agradeço a todos vocês, senhores vereadores, senhoras vereadoras, as lideranças, e a parceria da comissão, que o Adriano foi tão solícito quando o problema chegou, que a gente pudesse fazer essa audiência de forma conjunta. Muito obrigado à vereadora Lisa Prado. Uma vez mais, agradeço os nossos convidados, doutor Higino, representando a Pastoral da Terra, o doutor Wagner, defensor público, doutor Breno Lintz, promotor de justiça, e também ao representante da CEMIG, o senhor Marcos Paulo, bem como os demais que utilizaram a palavra, o Ricardo, o Francislane, bem como todos os vereadores que aqui participaram, estão até agora, Amado Júnior, Leandro Neves, Tunico, Átila, Isaac e todos os outros que participaram aqui conosco, né? E também os nossos participantes, que é... Seu áudio está aberto, Liz. E eu quero finalizar tomando emprestado aqui a palavra central do nosso debate, foi usada aqui por fim na fala do Dr. Wagner, que é o princípio da dignidade humana, né? Em que nós podemos falar de direitos humanos, né, que é uma luta que a gente trava diariamente em favor de uma sociedade, né, ao contrário do que dizem muitos, de forma preconceituosa até, e até desinformada, lutar por direitos humanos, pela dignidade da pessoa humana, é lutar pela humanidade inteira. Então, essa é uma discussão suprapartidária. O que é isso? Não há partido aqui, porque nós estamos lidando com vidas, com a dignidade das pessoas. Então, temos que ter a mente aberta, convidar os demais vereadores, Leandro Neves, Amado, Átila, Valquir, que está aqui, e outros mais, Misak, para que nos ajude a trazer os demais para essa luta. Não é uma luta minha ou da vereadora. Quando a gente propõe uma audiência, um debate, passa a ser da Câmara. Então, nós temos aqui o compromisso e o dever até de defender essas pessoas. Não é fácil, como foi dito aqui, há uma burocracia enorme para que isso seja efetivado, mas nós não podemos desistir. Cada um fazendo e cumprindo com o seu papel, acredito que a gente avança. E o objetivo é comum, é o ser humano, é o cidadão, é a cidadã que se encontra numa situação muito desfavorável. A exemplo do que o doutor Higino disse aqui no começo. E eu quero, doutor Higino, eu me lembro de Bertolt Brecht, que disse certa vez, falar de comida com um prato na mesa é fácil. A pessoa já comeu, então é fácil fazer esse debate. Agora, é difícil falar do fornecimento de energia quando você tem quando você não tem energia. É muito fácil. Então, a gente tem que mudar esse conceito e juntos a gente poder avançar nisso. Depois a gente vai trocar mensagens aqui para poder fazer esses encaminhamentos de uma forma mais efetiva, mas no mais agradecer a todos vocês, que todos nós tenhamos aí uma semana proveitosa, abençoada, né, que Deus nos proteja desse vírus e que a gente consiga romper, né, com esses desafios que nos são colocados. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Valeu. Boa tarde, boa manhã para todos e bom trabalho para todo mundo. Até.